Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos ao segundo dia da capacitação de multiplicadores para o estado de São Paulo. É, para quem não viu ontem ou quem não lembra, eu sou a Márcia, eu sou biomédica, eu sou da gerência de apoio técnico e faço parte do grupo de capacitação para multiplicadores. Hoje nós temos como convidada a Celene Caminada, que ela é a coordenadora do programa de hepatites virais do estado de São Paulo. Por favor. Bom dia a todos. Eu queria agradecer o convite da Karina e da Márcia para estar aqui com vocês e conversar um pouquinho sobre a questão da testagem rápida para as hepatites virais. Hoje estamos com a nossa super enfermeira Cristina. Bom dia, bom dia a todos. Um prazer, né? Sou Cristina Enfermeira, trabalho no CRT, sou coordenadora de enfermagem no CRT e compõem a equipe com as meninas com relação à capacitação de testes rápidos no estado de São Paulo. E com a minha super parceira, Karina. Vamos lá. Oi, gente. Meu nome é Karina, trabalho no CRT, que é a sede do Programa Estadual de DST AIDS. Hoje estamos aqui com a Cristina, para vocês lembrarem que nós funcionamos em quatro. Né? Quem queria dar a capacitação sozinho, Tá vendo. aí? Ó. Uma enfermeira, uma psicóloga, que sou eu, a biomédica... E, e assistência social. Vê um social. carteto fantástico. Assim, é para vocês se entusiasmarem a fazer a capacitação multiprofissional aí, na equipe multiprofissional aí na ponta. Vai ser mais um dia, espero que seja bom para todos. Vamos começar então, pessoal? Ponham as suas dúvidas aí no chat, que a Cris está pilotando o chat para a gente. A lista de presença já tem o um link aí, né? Logo abaixo do, do vídeo, já está ali a, a lista de presença você já pode colocar lá seu nome. A gente vai começar com a Silene falando um pouquinho de hepatite uhum. e aí ponham as suas dúvidas aí. Então, vamos lá. Eu é, queria é, chamar a atenção de vocês é, da importância né, da testagem rápida, né, da disponibilidade de testes rápidos para hepatite B e C é, no enfrentamento uh, às hepatites virais. Então, a gente tem um cenário... Né? É, de uh, possibilidade de eliminação das hepatites virais até o ano 2030, né? a Organização Mundial de Saúde, em 2016, é, fez um documento né? em que uh, ela elenca todas as, as uh, possibilidades né? de. Uh, Melhora nas etapas de contínuo do cuidado, isto é, promoção e prevenção, diagnóstico, vinculação, tratamento, acompanhamento desses pacientes, é, endereçando a possibilidade de eliminação das hepatites virais até 2030, desde que atendidas essas, uh, essas metas. Né? E a questão da, do diagnóstico. É o ponto principal, especialmente para hepatite C. Então, os testes rápidos, né, já sempre tiveram uma importância muito grande, e agora eles têm uma importância uh, maior ainda quando a gente fala em eliminação das hepatites virais. Óbvio que muda um pouco. A forma como a gente usa os testes rápidos. E é isso exatamente que a gente gostaria de discutir com vocês, né? Além de chamar a atenção de algumas especificidades né, é, relacionadas aos testes de hepatites virais, mas como também discutir a questão do uso. Né? Quando eu falo discutir a questão do uso, é como se organizar para as testagens, como otimizar o uso do teste rápido para hepatite B e C. Então, acho que isso é bastante importante, né, Márcia e Karina? Então, o que a gente combinou antes de começar aqui, né, que a gente vai realmente chamar atenção para essas questões, né, e que a gente entendeu que ficaria muito mais prático e didático para vocês como multiplicadores, né. Não, você vê, só né, pessoal, é, as pessoas que estão nos assistindo são futuros professores, né. É, é condição para eles estarem aqui com a gente hoje, terem realizado o IAD lá, o Telelab de hepatites, né? E aí, eu imagino que esses professores novos devem estar se perguntando, né, por onde que eu começo? Quer dizer, o que é que eu ensino para os meus alunos? Eu começo por aí? Como é que eu começo a abordar essa questão da importância do teste rápido com a minha turma, né? Quais são os pontos que você destacaria para esse professor que está começando? É, eu acho que o ponto principal quando você vai discutir né, com um grupo que serão, que, que serão executores de teste rápido num território, é entender esse território é, no que diz respeito às hepatites virais. Né? Então quando a gente vai fazer uma testagem de seja qual for o, o agravo que você está testando, você precisa entender quem que você quer para quem que aquele teste tem que chegar. Né? E mais do que isso, a partir de qual que é a tua população alvo ali, né? Quer dizer, quem que você é, procura atingir com aquela é, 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 com aquela testagem, é, o que você vai fazer depois, né? Então, é, para as hepatites virais, né? Primeiro, eu acho que a gente tem que ter esse contexto da possibilidade de eliminação e por que que o diagnóstico é tão importante, especialmente para a hepatite C, né? Uma outra questão, e eu vou falar sobre isso já já, uma outra questão e que a gente é, precisa conversar é sobre hepatite B, né, Karina? É, a hepatite B ela é uma doença que é imunoprevenível, né? Então tem uma, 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 uma vacina uh, que desde 2016 é para todo mundo, né? Então é uma vacina que faz parte tanto do calendário da criança quanto do calendário do adulto. Isso é, é uma vacina indicada para, se não tomou durante a infância, tomar como adulto, mas que é uma vacina que está no calendário junto com as outras vacinas e que imuniza as crianças. Então, você tem hoje, desde 98, essa vacina inserida no calendário e você tem uma geração toda livre de hepatite B. Né? É, a hepatite C é uma doença especialmente é, que, que tem uma, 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 uma forma de apresentação é, é, crônica, né? É, nem sempre você, você consegue é, diagnosticar a, a fase aguda, e que a gente tem um grupo de pessoas que foi exposto a esse vírus lá no passado, né? quando a gente nem sabia que ele chamava HCV, né, que era não A não B na década de final da década de 70, toda a década de 80 ele só foi identificado no final da década de 80 e que a gente tem um grupo de pessoas que tem uma doença silenciosa, né, e que vai se, se manifestar como forma crônica e muitas vezes já com um comprometimento hepático grande. Então isso esse é o cenário, né? Por outro lado, você tem doença uh, prevalente, isso é, a gente tem soro, conversões, a gente tem doenças agudas em alguns grupos. E quem são esses grupos, né? Para hepatite B, é uma EST. Então, quem não foi vacinado, né? Ou porque não foi vacinado como criança, ou porque não foi oferecida a vacina, ele pode ter hepatite B, né? E a forma principal é. Uma, uma, uma infecção sexualmente transmissível. Então, a hepatite B é considerada uma IST e a forma de transmissão e de prevenção é igual às outras IST, ISTs. É, Para a hepatite C, né, a pr principal forma de transmissão é a transmissão sanguínea. Então, a gente, va a gente vai ter grupos que são grupos de maior Uh, vulnerabilidade, né? Especialmente aqueles que podem ter uma transmissão sanguínea, tá? A transmissão sexual de hepatite C, ela é pouco frequente, mas acontece especialmente em determinadas práticas sexuais que também envolvem microfissuras, é, a questão de presença de feridas e outras ISTs, né? Então, quando eu falo isso, vocês que já estão acostumados, que são multiplicadores e que já estão acostumados a lidar com a questão das vulnerabilidades, né, especialmente as ISTs, que também trabalham com HIV e AIDS e ISTs, então a gente imagina que a gente tem alguns grupos que são é, mais vulneráveis. Mas a gente não pode esquecer que a gente tem outras outras populações. Que precisam ser testadas. Então, aqui eu chamo atenção, né? Se a gente continuar testando para hepatite B e C, quem tem vulnerabilidade para uma IST ou para o HIV, né? que nem sempre é a mesma coisa, mas na maioria das vezes é, a gente vai estar tá deixando um grupo de fora dessa possibilidade de diagnóstico e de testagem, especialmente na hepatite C. E para hepatite B, o que chama atenção é que a gente, quando olha em quem estão sendo feitos os testes de hepatite B, especialmente quando a gente faz o pacote de testes, né? Que é isso que a gente gostaria que vocês é, é, refletissem sobre essa, essa questão, a gente está muitas vezes fazendo teste em alguém que está imunizado desde a infância porque a gente tem uma vacina incorporada desde 98 e a gente tem hoje uma vacina que é indicada para todo mundo. Então, em relação à hepatite B, o que, que a gente gostaria que fosse uma grande reflexão e uma, uma conduta né, de quem oferece o teste? Primeiro. É, entender que aquela população pode já estar vacinada. Se ela estiver vacinada, ela não precisa ser testada, especialmente de forma repetida, né? seja numa atividade extramuro, seja num CTA. Então, isso é bastante importante. Né? Ainda existe uma prática nos próprios centros de testagem de oferecer os quatro testes sem olhar para aquele indivíduo de uma forma um pouco mais individualizada e um pouco mais. É, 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 criteriosa. criteriosa e objetiva, porque para hepatite B, você testa muita gente que é vacinado e não há necessidade, né? É, para os outros, né? Há necessidade de se fazer o teste uma vez e indicar a vacinação. Então, o que a gente percebe muitas vezes é que o teste é feito de forma repetida. O teste não é preventivo, né? todo mundo sabe que ele não previne de ter a doença, para nenhuma doença, né? é... e não é indicada a vacinação, ou às vezes a vacinação até é indicada, mas não é olhado, é perguntado para aquele indivíduo quando ele volta, por exemplo, de novo com uma, uma situação, que ele teve uma situação de risco, por exemplo, e ele quer retestar. Cadê sua carteirinha de vacina? Você tomou vacina de hepatite B? Eu tomei. Qual que você... Você trouxe a carteirinha? Não trouxe. Então, você traga da próxima vez, ou me, me olhe quando chegar na sua casa, porque muitas vezes, lembre-se, são três doses, né? Às vezes você indica, ele vai aquele dia no, na sala de vacina, ele toma primeiro, depois ele não toma as outras. E a imunização... Agora todo mundo sabe bem, né? Porque tem duas doses de Covid, então todo mundo ficou agora é, é. expert em tudo. Você tem que tomar três doses, você tem que ser vacinado três vezes para ficar imunizado para hepatite B, respeitando os intervalos que estão definidos no, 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 nas notas técnicas, né? Então, a hepatite B, eu chamaria atenção para isso, né, Karina? A gente vem nos últimos anos. É, Trabalhando junto e lembrando os multiplicadores que olhem para a questão da testagem de hepatite B com bastante critério, né? O Ministério já começa a fazer uma discussão desse tipo, é né? o que eu acho bastante importante, porque eu acho que a gente precisa otimizar o uso do, do teste, né? E, e não é otimizar para dificultar a vida de ninguém, é otimizar porque a gente está tratando de, primeiro, é, Uh, uma vulnerabilidade né, presente ou não e uma, uma, um, um dinheiro que vai para o lixo. Né? Quando você faz um teste de um indivíduo que sabidamente está imunizado desde a infância, é, você está jogando aquele teste no lixo. Então, o pacote de quatro testes, né, ele não é, é. Você não otimiza dinheiro, tempo e você não traz nenhum benefício para aquele indivíduo. E você, quando você não faz. Olhando individualmente qual que é a situação em relação à hepatite B daquele indivíduo, você, dá um, você traz um benefício para ele individual porque ele, você sabe que ele está vacinado, tá? E vacina é a melhor coisa que tem para todas as doenças, inclusive hepatite B. Né? Eu é. queria deixar uma observação que há quanto tempo você está andando com a gente já nas multiplicações? Desde tá... 2017, Dois... desde 2017 a Célene tem, tem ido com a gente nas capacitações né, de, de multiplicadores e o que, que a gente ela, ela sempre tem a mesma fala e eu sempre mando a planilha mensal do Estado de São Paulo. Com o um número de kits de hepatite, de teste de hepatite muito superior ao de hepatite C, né? As hepatite B são sempre superiores à hepatite C. Uhum. Né? E a gente sempre falando para a gente pensar melhor na forma de testar isso. Né? Então, de, desde que você está com a gente, a gente fala isso para as pessoas e os números não diminuem. Os números continuam sempre sendo os mesmos. É. E aí, muita gente preocupada, né? Porque assim o Ministério tem comprado menos testes de hepatite B. Né? Isso vocês estão percebendo, e aí, ao invés das pessoas mudarem a prática, elas reclamam que elas pediram um teste que não veio. Uhum. Então, eu queria chamar a atenção de vocês, né? porque assim, é... apesar da recusa em, em que seja feita esse tipo de reflexão, né? é... em algum momento uh... a gente e realmente o teste ele não vai na mesma medida, porque não existe pacote. Não existe pacote, existe uma questão. Que pelo histórico, que eu não sou a melhor pessoa para falar disso, tá? Quem é a melhor pessoa para falar disso é Carina e Márcia, né? Que conhecem bem, mas uh, os testes foram sendo incorporados numa prática, né? E que num, num determinado momento até poderia se justificar essa questão, uhum. né? Apesar da a gente ter vacina desde 98, tá? Mas essas pessoas, elas foram envelhecendo. Elas foram, né? Então, vamos dizer que... Quando que, quando que incorporou o teste de hepatite B na, como teste rápido, Márcia? 2009, 2010. É, 2010. Tá, então, em 2010, foi, né, foi, né? Quem tinha tomado vacina pelo calendário de vacina incorporado na infância tinha 12 anos. Então, óbvio que se justificava você oferecer. Hoje, né? Eles têm... Uh, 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 30 anos, por quê? Não se vacinou só as crianças quando começava, né? Então, todas as crianças que ainda estavam fazendo vacinações para, uh, do calendário, também tomaram vacina de, de hepatite B. Então, a gente tem hoje uma geração toda de 20 e poucos anos que está, de 30 para baixo, né, que está imunizada para hepatite B. Né? então, se você vai fazer uma, uma atividade, seja qual, qual for, ou se você recebe para testagem num CTA uma população jovem, né, o que você tem que fazer é ver o status vacinal. É isso que é trabalhar com saúde pública em relação à hepatite B, já que você tem vacina, ela é imunoprevenível. Então, não tenham um receio de não oferecer os quatro testes, né. Na verdade, é isso, as pessoas falam assim: Ah, mas eu tenho receio de, de comer bola, né? de deixar de oferecer. Entendam que a melhor coisa individualmente que você tem para oferecer em relação à hepatite B é: se não sabe o status vacinal, é, ou se ele diz que nunca tomou, faça o teste uma vez, indique a vacina e diga para ele: você precisa tomar as três doses. Se ele volta para o seu serviço. Pede a carteira de vacina, veja se ele tomou a segunda e terceira dose. Eu acho que essa é a questão principal. E exatamente isso, né, Márcia? Apesar de, desde 2017, a gente vir, vir discutindo isso, né? O que a gente vê realmente é que o pedido de teste não reflete uma mudança de postura em relação à a, a, a testagem de, de hepatite B, especialmente, né? E é. nem, e nem o, o, o outro lado que é a necessidade que a gente tem de testar para hepatite C de uma forma diferenciada, né? Então, quem pede os quatro testes na mesma medida significa que continua fazendo os quatro testes no pacote, nem aumenta a hepatite C e nem individualiza a questão da hepatite B. É. Então eu queria chamar a atenção para uma coisa que a gente... a gente falou ontem, porque é, inter... é importante o que você está dizendo, porque quando a pessoa fizer o Telelab, ela vai ter uma noção, vai aprofundar um pouco o diagnóstico de cada uma das hepatites. Mas ontem a gente estava aqui tendo que justificar por é que a gente está propondo mais carga horária para as pessoas que vão ser executores, para além do Telelab. E é uma das coisas que eu acho que você está chamando a atenção, é que você que é professor... Né, que agora vai ensinar outros executores, vai ter que levar em conta isso que a Silene está dizendo. Então, uma coisa é separar os agravos, mostrar a diferença entre eles uma tem vacina outra não tem a prioridade aqui é essa a prioridade de é hepatite B é a vacinação para além da testagem aqui na hepatite C eu tenho outras pessoas atingidas e eu não tenho vacina então discutir isso com as pessoas e aí eu queria emendar uma pergunta Silene dizendo, perguntando para você bom eu estou ensinando lá os meus executores eu sou professor né professora né facilitadora é... Como é que eu posso avançar um pouco se eu for diferenciar é, oferta das hepatites virais na, em rotinas? Então, eu estou no serviço, eu tenho gente que passa em rotinas lá, então, um pouco como é que funciona essa oferta da testagem de hepatite. E como você falou, como é que eu, quando eu vou atrás da minha população, é, quero estimular pessoas que não estão no serviço a se testarem? Então, só para frisar mesmo, quem, como é que eu busco isso? Como é que é diferente? Então, primeiro na rotina, no meu serviço para quem que eu ofereço, né? como é que eu posso ajudar quem está lá? Porque aqui eu tenho gente que está no presídio, né? que está nos ouvindo, trabalha no presídio, no CDP, no CAPES, é, trabalha no pronto-socorro, trabalha na atenção básica. Então, aqui quem, tá, quem é nosso aluno, ele pode estar tá em qualquer lugar, então, tá. se você tem alguma dica para o professor, tá. olha gente, quando você for trabalhar, lembra dessas, dá, dá uma estudada nisso, vai olhar isso e para que, que vai para extramuros, né? Vai estimular, vai vai chamar tá. gente, porque nós estamos, no julho. Mar, no julho. Uhum. Uma pergunta que veio ontem era a questão da campanha. Eu por vou exemplo. falar um pouquinho, vou falar um pouquinho, então. Então um pouco eu queria te jogar entendi. essa provocação para você, tá. uma lidar com essa diversidade que a gente tem. E pensando nisso, nas rotinas, né? Tá. E no, no, na espontânea. Tá. Bom, da hepatite B, acho que eu já falei um pouco, né? Da questão das rotinas, né? E aí fica claro, né? Que para além de um centro de testagem e para além da atenção especializada, né? Quer dizer, o atendimento de, de uma IST uma aguda ou uma, uma população vulnerável, né? Para além disso, é a incorporação da questão da vacinação do adulto na UBS, né? na atenção primária à saúde. Né? então este adulto que frequenta uma unidade básica de saúde que tem uma carteira que deveria ter uma carteira de vacinação do adulto e normalmente tem não é só para selinho de gripe né isso é bastante importante ou agora o covid né porque infelizmente é isso mas é entender esse adulto com uh, uh, uma carteira de adulto Uh, e a vacina de hepatite como uma das, das vacinas de adulto. Então, para hepatite B, eu acho que é isso, né? É você acessar, uma, um, um, fazer uma testagem, porque óbvio, ele pode ter uma, e, e vacinar. Né? Para hepatite C, a gente tem uma, uma outra questão que é: aonde, em qual que em, que. em que locais estão essas pessoas? Né? E quando a gente fala de hepatite C, a gente precisa entender um pouquinho qual que é a história natural da doença e qual é a forma de transmissão principal e quais, quais são os grupos vulneráveis que terão infecções agudas e, e aqueles que têm infecção crônica. Né? Então vamos lá. É, primeiro, né, a, você tem um grupo, como eu já falei, que tem doença crônica. Né? E, e, os, e que não sabe, que é uma doença silenciosa e que tem uma, um, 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 um arrastado né? do, do, entre a, a fase de. de uh, uh, a, o a momento da, da transmissão em que ele adquire esse, esse vírus até o momento em que ele tem uma manifestação uh, da, da doença crônica. Né? Uh, esse é um indivíduo que pode ficar 20 anos sem que ninguém saiba né? Ele tá nesses 20 anos frequentando o serviço de saúde por vários motivos. Um deles, por exemplo, que é o que a gente vê com bastante frequência, é o adulto que usa atenção primária à saúde, vai na UBS, passa no clínico, porque tem uma hipertensão, porque tem uma diabetes, né? Enfim, ele acessa ao serviço de saúde e muitas vezes ele está naquele serviço de saúde por 10, 15 anos e ninguém nunca pediu um, um teste para hepatite C. E muitas vezes ele tem, inclusive, uma transaminase alterada, ele costuma. Ele, muita, o, o clínico não consegue mais lidar com aquela transaminase, ele fala: você está tomando anti-inflamatório? Né? O que, que você está tomando? Aí ele impede um ultrassom por causa que ele acha que pode ter uma esteatose hepática. E assim vai. E aí alguém, uma hora, pede um, um, um anti-HCV e ele tem um anti-HCV e se descobre que, na verdade, muitas das coisas que levaram aquele indivíduo para o clínico ou que o clínico estava lidando como num um, um outro cenário né clínico tem a ver com, com hepatite C. Então... Fica um pouco óbvio de entender, né, que a atenção primária à saúde e a testagem do adulto, né, com mais de 40 anos, porque pode ter sido exposto ao HCV, né, ter ter hepatite C crônica, porque foi exposto lá na década de 70, 80, porque foi num dentista, porque fez uma transfusão, né, porque teve contato com sangue, né, de alguma forma. Fica claro que esse indivíduo tem que, ao menos uma vez na vida, né, fazer o teste de, de hepatite C. Por que ao menos uma vez na vida? Porque ele foi exposto lá no passado. O que a gente está querendo acessar nele é uma infecção crônica. Se você faz o teste, está negativo, você orienta esse, esse, esse usuário do, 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 uh, do serviço de saúde quais são as formas de, trans, de transmissão, se ele não. Não tiver exposição, ele não precisa ficar repetindo o exame várias é, sempre, né? então você acessou porque você está querendo ver se ele tem uma infecção crônica. E aí ele sabe que se ele tiver a possibilidade de ter uh, uh, encontrado com HCV, né, porque ele conhece a sua de transmissão, ele volta e faz de novo. Ou se a equipe de saúde também achar que precisa repetir, porque acha que aquele indivíduo pode ter tido uma, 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 uma exposição. Então, esse é uma forma de fazer. Isso já muda tudo para quem está fazendo teste, seja na, na atenção primária sa saúde, seja numa, numa atividade extramuro, seja na atenção especializada. Tá? E o outro grupo de pessoas, né, que aí são vários grupos, que são aquelas pessoas que têm a possibilidade tanto de ter doença crônica, porque eles têm um tipo de exposição que é que, vem, que é, é, é ao longo do tempo, quanto pessoas que têm exposição constante, quer dizer, que estão sendo expostas neste momento ou recentemente e que podem ter infecção aguda ou crônica, né? E quem são esses grupos? Tem uma lista, né? Se vocês pegarem o um manual de diagnóstico, e aí eu falo para vocês que, assim, o manual de diagnóstico das hepatites virais, para quem faz teste rápido de hepatites, ele tem que ser uma leitura, né? Uma leitura é um, um manual bastante importante, né? Que a última versão é de 2018. A Márcia depois vai mostrar o fluxograma que a gente vai falar um pouquinho do como que é o fluxograma de teste rápido de hepatite B e C mas ali tem inclusive a lista das populações, né? E na hora que você olha ali quem são as populações vulneráveis para ter doença, quer dizer, para ter prevalência, isso é doença aguda, são aquelas pessoas que faz toda a diferença quando eu me planejo. Porque esse é um indivíduo que eu testo hoje e ele está negativo. E eu sei que ele vai continuar se expondo, e eu sei que ele pode ter, uma, que ele continua tendo uma exposição. Então, é um indivíduo que, se não tiver um protocolo de testagem é, periódica, como existe para alguns grupos ali, por exemplo, um exemplo é quem tem HIV, né? um exemplo é quem faz PrEP outro exemplo é para quem tem uma outra ST, mesmo que não tenha HIV, que tem uma outra ST, porque eu tô, esse é um indivíduo que tá, que eu sei que ele pode estar tá, tá encontrando com HCV. Um outro grupo é o grupo que, dos indivíduos que fazem que são submetidos à diálise, né? É um indivíduo que três vezes por semana ele vai para o serviço específico, ele tem um é, é acessado uma um, um vaso de grosso calibre durante horas, né, com todas as questões que estão envolvidas de boas práticas, necessidade de controle de, de todo o equipamento e de todo o material que é usado naquele indivíduo, então a possibilidade é maior. Outros tipos de procedimentos cirúrgicos, né, qualquer possibilidade que, que tanto a equipe de saúde quanto o próprio indivíduo. Imaginam que ele possa ter tido uma exposição, né? por exemplo, fiz um, uma tatuagem num lugar que realmente eu não tenho segurança, né? então ele tem que fazer, ele vai fazer. Então, assim, essa ação ela tem uma dinamicidade, se a gente entender essa diferença entre os grupos, né? quem eu acesso, a questão da doença crônica, porque aquele indivíduo que tem uma doença silenciosa e que foi exposto lá no passado, esse é um indivíduo que ele já foi exposto e que, se ele fizer o exame uma vez na vida e não for mais exposto, acabou, né? Então, assim, nós aqui que temos mais de 40 anos, a Cris não, a Cris é menina, é. mas quem tem mais de 40 anos, então a gente faz uma vez, não se colocando mais, não tendo mais nenhuma situação. Ok, você não precisa ficar repetindo. E os grupos que têm uh, possibilidade de, uh, de encontrar com HCV, porque são expostos, especialmente por transmissão sanguínea ou sexual. Né? Então, nesses indivíduos, você tem que ter uma, um, uma, uma rotina de testagem. Né? Como acontece que existe uma indicação para os pacientes, com, eu já falei, com, com HIV e outras ESTs, é, quem tem hepatite B, que, que também tem indicação de testar, uh, na diálise tem a rotina, né, que eles fazem o, o, a, de seis em seis meses fazem a testagem. Se tiver soroconversão na clínica, é uma outra conduta, porque a gente tem que é, uh, uh, é, fazer outros tipos de teste, porque pode ser uma soroconversão, e assim por diante. Então, é bastante importante entender a história natural, entender. O que, que é, porque são várias doenças dentro de uma só, né? Então, quando a gente fala, primeiro, começa: hepatites virais é uma diferente da outra, né? A, a é uma, a B é outra, a C é outra, a D é outra, a E é outra. Então, já não dá para tratar no bloco. Quando a gente vai doença por doença, também a gente vai tendo que individualizar. E em relação à hepatite B, já. Detalhei bastante, individualizei e para C também. E a gente está falando de teste para hepatite B e C. Então, se existem tantas questões específicas desses agravos, a nossa atividade, né, Karina, a nossa organização de uma testagem, seja na rotina ou seja extra-muros, porque eu estou querendo fazer, alcançar, quando eu faço um, um extra muros, eu estou querendo facilitar. O acesso, ofertar um, um teste, né, de uma forma que não dependa do serviço de saúde, que não dependa dele procurar o serviço, de um agendamento. Nesse caso, né, óbvio que muitas vezes você tem, não tem uma, uma rigidez em relação à, à, à oferta, mas é bastante importante escolher o local, chamar a, essas pessoas, dizer que é para eles, porque quem se motiva. Né? E eu sei que vocês falam muito nessa questão, né? o que, que faz alguém ir num lugar procurar um teste? Né? Se eu continuo vinculando a questão do HIV, esse indivíduo que tem cinquenta e poucos anos e que não se vê né, é, é motivado a fazer um teste de HIV, para ele nunca vai ser oferecido o teste a de hepatite C, e talvez o que eu preciso é oferecer. Né? Então, apesar da gente ter mudanças né, e. e né, mas na questão da oferta né, do, do teste a gente sabe que tem né, mudança, né, uma ampliação tal, mas ainda é muito tímida, né, especialmente quando a gente fala em quem gerencia o teste rápido. Então esse papel do multiplicador é muito grande em, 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 comece, em mudar. Na verdade a gente não quer que comece, a gente já queria que tivesse começado há muito tempo, mas sempre é tempo. Né, Karina? Eu acho que o que você está chamando a atenção, ver se eu estou entendendo bem, é para você, multiplicador. Quando você vai dar a sua aula, é primeiro quebrar com essa lógica do pacote, porque o pacote de testagem ele é muito voltado para conveniência do serviço. É muito mais fácil, né, gente? Automática. Eu abro uma porta automática. automática, eu chego, se é igual para todo mundo, eu não converso, a pessoa chega. E bateu na minha porta, ah, então, já que ela está aqui, eu vou fazer tudo que eu posso com ela. E às vezes faz todos os testes e não oferece a vacina. Então, eu acho que o que a Silene está chamando a atenção, gente, é você que é professor, fazer um planejamento, ajudar as pessoas a planejarem melhor suas ações, seja dentro do serviço, seja fora, de forma inteligente, né? usando e a, o que você aprendeu no Telelab, o que você viu no manual. É operacionalizar isso de uma forma inteligente, dá um pouco mais de trabalho para o serviço, porque você tem que conversar com as pessoas. Uhum. Né? Mas desautomatiza e começa. Não é um pecado juntar duas, dois testes, né? não é Não é uma coisa que você está prejudicando, mas se você está rígido lá, só fazendo aquilo automático, está prejudicando sim. Né? Porque é o que a Silene está dizendo: se eu não planejar bem, e eu vou pegar a minha turma eu vou fazer uma testagem numa escola e ficar testando todo mundo para hepatite B é uma bobagem sim né numa gente jovem numa faculdade uma bobagem é ao mesmo tempo eu preciso então direcionar os meus esforços para locais em que isso faça sentido não é isso que você está dizendo Exatamente. então tem que ajudar os seus alunos a sacarem isso porque é direto isso Silene. a gente sim. recebe essa eu sei. essa pergunta e esse e essa questionamento direto, mas é tão mais fácil no meu serviço. A pessoa entrou, eu aproveito a oportunidade, eu faço tudo nela, Sim. né? E, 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 e eu até queria depois que você avançasse um pouco na questão da vinculação, Sim. porque aí qual é o meu compromisso com as pessoas? Pelo que eu estou entendendo, aqui já um pouco, só ver se eu estou. Uhum. É, o raciocínio é por aí. Se eu for tratar a questão da testagem de hepatite B, eu não vou acompanhar o resultado do teste só, eu vou acompanhar também o processo de vacinação, idealmente. Preciso saber se consigo fazer com que essa pessoa esteja prevenida, né? Já repartir de ser, não, eu vou ter que acompanhar uma outra rotina, nessa Exatamente. Testagem, né? Exatamente. Então, eu queria é. que você falasse um pouco desse compromisso é. do, do, do processo, Isso. sabe? Então, não é nem o caso, como é que né, ensino, Karina, mas é se a gente a gente faz isso quando a gente antes fazia quando fazia os treinamentos mais longos, tal, mas assim, é cada um é cada um, né? Quer dizer, a questão do HIV, a questão da sífilis, olha só, né, se testar para sífilis no pacote bastasse, né? A gente não tinha sífilis como a gente tem hoje. É, então a gente tem que pensar, a gente aqui está falando de hepatite B e C, mas a gente tem que pensar em cada um dos testes. Né? Pensando que, óbvio que concordo com você que tem todas as questões de organização de serviço, tal, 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 mas também muitas vezes a gente acha que oferta o pacote é ok, mas não é isso que acontece. Você pode estar tá economizando um tempo ali, mas você não está realmente fazendo o que você deveria fazer. Né, enquanto profissional de saúde, no, na melhor oferta que você pode dar para aquele indivíduo. Né? E aí, uma das questões que você colocou, né, que é essa questão da vinculação: né? esse indivíduo que faz o, o teste de hepatite B uma vez e é vacinado, quando ele tomou as três doses né, de vacina, isso é uma questão resolvida, ele está imunizado. Né? Uma das perguntas aqui. Se só permite, eu te... Sim, por favor. É, é que a gente acaba trazendo uma certa insegurança para o profissional está na ponta com relação à testagem, a questão da... Ele tomou as três doses de vacina. Eu preciso fazer um, o anti aqui. Tá. Então, acho que seria... Então, vamos essa. lá. Eu vou Como falar parte, também. É. Então, é, essa é uma questão, né? É, é, infelizmente, a vacina de hepatite B, ela sofre por ser uma vacina nova, Tá. Porque assim, é, e, e, e ainda bem que vem agora a questão do Covid, né, nos ajudar nisso, porque era mais nova, era de hepatite B, depois veio a de hepatite A, e a hepatite B sofreu por conta disso. Por quê? Quando a gente tem, quando você tem uma criança, né, você tem um bebê, você começa a dar vacina lá, ele toma a primeira dose de hepatite B na maternidade, tá? E depois ele começa a tomar as vacinas. Qual que é o pediatra que pede sorologia para a criança para saber se ela imunizou? É por aí, né? Porque as vacinas que estão incorporadas no calendário da criança são vacinas que elas estão ali porque elas têm eficácia alta para doenças que são preveníveis na infância, que podem acontecer na infância, de forma grave. Então é isso: sarampo, rubéola, tudo que tem ali todas as vacinas, inclusive hepatite B. Ninguém discute isso na criança, nem da hepatite, nem as outras. Quando você vai falar do adulto, né, isso muda, especialmente de hepatite B, então, é algo recorrente. Então, assim, essa vacina é uma vacina que ela tem uma, uma, uma eficácia altíssima, é uma vacina muito boa, as pessoas precisam acreditar nisso, as pessoas não acreditam essa foi uma é uma, uma das vacinas que, tem uma, que foi a primeira com uma tecnologia né que hoje todo mundo já sabe né porque do covid também tem né bastante avançada então é uma vacina muito boa né e o que, que aconteceu como ela era uma vacina nova e o profissional de saúde né e que poderia ter uh, entrar em contato por um acidente com material biológico, tal, e isso é, é uma outra uma outra abordagem, né? Começou a fazer sorologia para ver se tinha, e é para fazer mesmo, né? Porque nós estamos falando de um indivíduo, de uma pessoa que está com a possibilidade, está com uma exposição constante. Isso fez com que se as pessoas achassem que esse tipo de lógica tinha que ser usada para todo mundo. Então, a primeira coisa, saúde pública, tá? Que é exatamente o que está acontecendo hoje, que a gente está vivendo isso com a pandemia de COVID, né? Quando você tem uma vacina que imuniza grande parte das pessoas expostas, ela é uma vacina boa. E a vacina de hepatite B é uma vacina ótima, excelente, porque ela, ela imuniza todo quase todo mundo. E quem que, com quem a gente tem que ter esse tipo de preocupação, né? Com alguém que, por exemplo, está sendo exposto ao HBV de, maneira, de forma constante. É, por exemplo, um profissional de saúde que trabalha na coleta de um ambulatório que atende hepatites, né? e que aí esse indivíduo, a medicina do trabalho, sabe que ele não teve resposta pela vacina. Então, ele não tem anti hbs reagente. É esse é o único, e esse, essas situações elas são exceção, e as pessoas pegam a exceção e fazem um desserviço em querer usar isso para a questão da imunização da hepatite B como medida de saúde pública. Então, isso também é uma coisa, Cris, que a gente fala, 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 e é recorrente, não é, não é o nosso papel, entendeu? Fazer isso é um desserviço, porque ela é uma vacina boa, né? Ela é uma vacina que imuniza a maioria das pessoas, por isso que ela está no calendário, né? E não há necessidade de fazer uh, uh, anti-HBSAG, coleta de, de gastar sorologia do ponto de vista de saúde pública. Tá? Aí eu vou falar, ah, mas sempre aparece também, Cris. Isso que você está falando sempre aparece. Ah, mas é que tem uma, uma pessoa que trabalha comigo e que ela tem realmente, né, como um local que é, é, coloca aquele profissional para fazer um tipo de, de procedimento em que ele vai, tem a possibilidade de um acidente com material biológico, por exemplo, e ele está. Fazendo coleta num ambulatório de hepatite, não é para ficar fazendo o, o anti-HBs, é para ele tirar ele dali. Se ele não teve, se ele não teve resposta, ele tem que ser afastado daquele lugar. Não é para ficar fazendo anti-HBs, revacinando tal, porque ele não teve resposta. Mas isso é exceção e as pessoas usam a exceção como regra. Tá? Então é importante isso, é, agradeço, apesar da gente, a gente lamenta que ainda tem pessoas que não acreditam na vacina e que tem essa conduta, Então, é, mas é importante a gente chamar a atenção. Né? Sim, eu vou precisar dar uma interrompida agora, porque agora são 10h15, nós estamos aqui até as onze e meia. Né? Será que... Vamos fazer o seguinte: a... quando a gente estiver falando em procedimentos e na vinculação, a gente volta então a abordar e você ajuda a gente a abordar as tá questões bom. das hepatites virais. Mas eu queria te dar aqui alguns minutos, se você tiver um recado para esses específico para esses multiplicadores hoje, para eles gravarem aqui na questão das hepatites virais, você que vai ensinar um, uma dica para você. É, eu acho que a nossa fala da manhã, né, Karina, ela é recheada de dicas, né? Opa! E eu espero realmente que, que vocês é, reflitam sobre os temas que a gente tratou agora de manhã, especialmente a olhar para o, a, o procedimento de testagem para hepatite B e C de uma forma é, individualizada e, e, e objetiva, né? Acho que são as duas melhores palavras. Que a gente pode usar, uh, que utilizem o um manual de diagnóstico, né? Do ponto de vista de entender o que está sendo testado. Isso é uma outra questão, tá? Cris, né? Que assim, muitas vezes não não, não, é, se faz o teste e não se sabe qual que é o papel daquele teste no no fluxograma de diagnóstico. Isso é uma coisa que não pode acontecer, né? O multiplicador tem que chamar atenção para o executor, qual que é o, o, o papel daquele teste rápido no fluxograma, porque isso vai ter a ver com as questões que são as subsequentes, especialmente a questão de para onde que ele vai, né? se ele é negativo para onde que ele vai? o que, que eu tenho que fazer quando eu dou um laudo de negativo? É indicar vacina, é para quem tem quem tem um, um teste negativo de hepatite C, é dizer para ele quais são as formas de transmissão ou não, ou, ou além disso de saber que aquele indivíduo vai ter que ser testado porque ele pode ter hepatite C aguda. Naquele momento ele não tem, mas ele é um indivíduo, uma, um indivíduo que faz parte de um grupo vulnerável, né? Então é isso. Acho que é bastante importante assim, se isso ficar hoje, Karina. Eu já tô feliz e sei que vocês também. É. Eu vou passar a palavra agora para a Marcinha, mas antes disso eu vou dizer para você: você lembra que você que teve aqui com a gente hoje, você que vai ser o nosso multiplicador, você é uma referência técnica. Então, é, é trabalhoso, a gente precisa se dedicar? Precisa, precisa sentar e dar uma estudada no manual, dar uma boa entendida nessa questão do diagnóstico para você poder orientar. E quando buscarem você para responder uma dúvida aí no, na sua região, você está tá preparado. Então, se você está se sentindo fragilizado ou, ou, ou com alguma uma, uma dificuldade com relação a essa gama das hepatites virais, vai dar uma estudada, tá? Porque não é no curso de multiplicadores que você vai obter todas as suas respostas, tá? Eu vou passar a palavra para a Márcia... Né, que vai abordar agora a questão questões da prática né, e também algumas dicas de extramuros. Aí, Marcinha, como é que esse professor vai abordar isso, essa parte prática? É a gente isso. falou um pouquinho ontem, né? Falamos. mas a gente vai voltar agora. Isso. A gente falou um pouquinho ontem sobre a parte prática com vocês, mas a gente gostaria que vocês é, pensassem com muito carinho na parte prática, porque ela é realmente muito importante. Né? Então, o que, que a gente não pode deixar de falar, de fazer na parte prática? A gente conversou com vocês, que era para vocês fazerem oito horas que restam né, após o Telelab, a gente tem mais oito horas de prática. Nessa prática tem que incluir várias coisas. É né? a prática com os testes rápidos, a prática com a documentação que a gente falou ontem. A prática com acolhimento, uh, uh, revelação diagnóstica e vinculação de todos os testes. E quando a gente fala aqui, eu não estou falando do HIV, da sífilis, ou de uma coisa específica, estou falando de todos eles. Como acidental falando aqui para vocês, tem a parte da vinculação também. Então, todo, todos eles têm o mesmo processo. Pensando na parte prática com os testes, a gente precisa fazer com que as pessoas elas tenham contato com o kit, elas tenham contato com os acessórios. Então, essa pessoa precisa fazer prática em tubo. Você precisa colher material em sangue, sangue em tubo de hemograma, aquele tubo de tampinha roxa, para que a pessoa possa ter a, o, o contato com o kits, treino, né? O né? treino, eu, né? Da... É, treino, treinar o treinado com as pipetinhas. Né? Eu manusei com, a, com os, os acessórios daquele kit. Dependendo da, da, da profissão da pessoa, ela, ela tem uma habilidade maior ou menor, né? E a grande maioria dos kits agora estão vindo com pipetinhas, tipo conta gotas. E conta gotas quase todos nós manuseamos um dia na vida. Então fica uma coisa mais fácil. Então por isso que a pessoa precisa ter o contato com o sangue em tubo, porque aí em tubo ela vai aprender a usar o teste para depois fazer a punção digital. Na punção digital ela já tem o manuseio com a pipeta, ela já vai conseguir fazer uma coleta mais adequada. Então, a gente sugere que a, a primeira coisa a ser feita é essa: a pessoa aprender a bula. Não esqueçam disso, eu falei isso ontem para vocês. A gente não pode mudar a bula. Embora todo mundo fala que fazer coisas de laboratório né, são receitas de bolo, o bolo você pode mudar e se você puser mais ovo, ele fica até mais gostoso, ou não? No teste, se você puser mais sangue, você está fazendo errado. Então a gente não pode pensar que é só uma receita de bolo. É uma receita sim, mas ela tem que ser seguida a risca, porque ela foi padronizada e realizada para ser daquele jeito. Se eu colocar menos sangue, se eu colocar mais sangue, menos tampão, mais tampão, não deixar o, o cassete naquela posição plana, numa superfície plana. Tudo isso vai interferir na minha reação. Se eu ficar mudando o cassete de lugar, eu pego o cassete e venho com ele para cá. Daqui eu ponho para outro lado. Isso interfere na reação. O cassete não foi feito para ficar andando. Ele, você faz o teste e ali você deixa para você fazer a sua leitura. Leitura, no tempo certo. Então, são esses pequenos detalhes que vocês vão ter que passar na hora da capacitação, porque. A gente entende que não dá para sair fazendo o teste depois só do Telelab sem ter tocado num kit, né? sem ter pego ele na minha mão, sem ver, ver com os dedos, né? que é o que a gente gosta muito de fazer. Então, essa é uma parte muito importante. Então, se vocês tendo acesso a um laboratório, tendo acesso a um serviço, peçam aos pacientes a, a, a autorização para fazer coleta de CD4 de carga viral para treinamento. E dá para vocês usarem esse sangue para a pessoa poder fazer em tubo. E depois na parte prática, que é quando a gente vai fazer na pulsão digital. Na pulsão digital, é... quem fez capacitação comigo lá no, nos Afoncinhos, né? lá atrás, quando a gente ainda rodava o Estado fazendo capacitação de executor, lembra que eu ficava prezando muito pelo jeito como você pega na mão da pessoa, como que você coloca as coisas na mesa. Né? se vocês fuçarem aí no, no, no YouTube na, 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 no canal lá do CRT que a gente mostrou tem um vídeo lá onde eu mostro como que você organiza a mesa como que você segura a mão da pessoa é uma coisa bem antiga mas é uma coisa que ainda é atual tipo porque um como hoje Marcia. Num frio como hoje, esses dedos duros de gelo. Como é que eu faço, fa como é que eu faço teste numa mão dessa? Pois é, hoje mesmo é um dia assim. Se você fosse oferecer o tal do pacote dos quatro testes, você não ia conseguir no furo fazer os quatro testes com gelo que está aqui em São Paulo, né? Quando eu saí de casa hoje estava 6 graus. Então não dá, né? para você colher sangue. A pessoa vai ter que esquentar o dedo, você não vai poder ficar espremendo o dedo da pessoa daquela forma que as pessoas gostam de espremer. Né, de ficar espremendo só a pontinha, se aperta, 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 aperta só a pontinha para ver se sai. Então, tudo isso vocês têm que lembrar de ensinar na parte prática. Lá na parte prática, uma pergunta que o pessoal. Posso te interromper assim? Tudo bem? Pode. Né, na parte do. O pessoal faz muita essa pergunta, né? Já lá na parte prática, eu posso ensinar a colocar cola em cima da mesa? Lógico que pode. Então, é eu posso brigando. ter um papel assim, de um jeito que me ajude, com informações, um desenho, de, que me ajudar a organizar minha testagem? Dá uma dica: como é que eu faço se eu fizer mais de um teste? Como é que eu vou organizar essa mesa? Deve fazer isso. Isso aqui não é uma prova onde você tem que decorar todos os testes, porque os testes eles podem ser modificados. Né? Ao longo dos anos, as, as firmas podem ver que o teste funciona melhor de uma outra forma. Então, a bula pode ser modificada e ninguém te fala nada. Então, você não tem que decorar. Você pode fazer uma colinha para você deixar ali na mesa onde todo mundo faz o teste de como fazer esse teste. Ou você deixa uma colinha na caixa, quando você abre a caixa, você já faz ali. Algumas caixas já tem um o desenho, essa colinha já existe na, na tampa da caixa quando você abre. Então, não precisa decorar, Você é mais fácil você ler e aprender, porque o que você tem que fazer é fazer certo. Não é decorar, decorar não, não resolve. Tá? Isso é da parte prática dos testes. Não esqueçam que as pessoas já podem começar a mexer nos formulários ali mesmo, onde você entrega alguns formulários para a pessoa, para ela ver como que funciona o formulário de controle de estoque, como que funciona aquele formulário de bancada, que pode ser um caderno, né? Onde eu anoto ali lote, validade, que a gente conversou ontem. Você tem que anotar o lote, a validade dos kits que você está usando, tem que saber quem são as pessoas que você usou. É, coisas importantes também. Quando você está fazendo o teste rápido com a pessoa, quando a pessoa sentar na sua mesa, é que você deve abrir todos os acessórios, deve abrir o cassete, pegar tudo na frente da pessoa para ela ver que aquilo estava fechado. Isso é uma coisa importante. O segundo ponto importante, antes de você fazer o teste, é você identificar o cassete ou o frasco, né, no caso do biomanguinhos, a gente identifica primeiro o frasco e depois o cassete. Identifica isso com a senha ou com o número de prontuário ou com as iniciais da pessoa, e mostra para a pessoa para ela conferir isso isso é de veras importante porque tem gente que faz teste e faz ali naquelas, naquelas caixinhas né improvisadas às vezes as caixinhas de preservativos que a gente usa para fazer e não o nome de ninguém e a própria pessoa viu aquilo e quando vê um resultado positivo a pessoa fala assim ah como é que você sabe que aquele resultado lá é meu você não fez nada ali meu não tem nada meu do, do processo é atenção, né? não gente na aula que vocês estão dando para o executor Precisa fazer tudo isso, porque a pessoa chega na capacitação e ela tá aflita ali para furar o dedo e acha que está capacitando. Ela está furando, está tirando sangue tá e está tudo. Não, gente, vocês estão sacando, né? Na, na aula prática é tudo, é o processo completo, é a abordagem, inclusive, a pessoa saber explicar para outra do que teste que se trata. Né? Uhum. Isso é... E uma pergunta que o pessoal faz, Marcia. Eu vou fazer essa capacitação prática. Eu posso usar uma sala de aula normal, eu posso pegar uma sala de aula normal, assim, separar duplas longe agora. É, eu, eu posso usar um vão ao ar livre para fazer essa prática, porque agora, em tempos de Covid, eu tenho que dar uma adaptada, tem que né? Então, como é que eu vou fazer? Quantas pessoas eu consigo supervisionar? Como é que é? Cada multiplicador consegue supervisionar, e a gente falou sobre isso ontem três duplas. E hoje a gente tem que manter o distanciamento entre as pessoas, né? As pessoas têm que ficar distantes umas das outras, a gente tem que pensar nisso daqui para frente, até enquanto isso durar. Você pode usar uma sala de aula, você pode usar o próprio serviço para fazer essa parte prática, desde que você consiga supervisionar essa pessoa e ver essa pessoa fazendo. Se você vai fazer numa, numa sala de aula, você tem que lembrar que depois que você sair dessa sala de aula, alguém vai usar esta mesa. Então eu posso fazer o teste aqui, mas eu tenho que lembrar que alguém vai usar essa mesa depois de mim. Isso aqui eu não posso ter sangue aqui, porque eu, aqui o sangue pode ficar grudado aqui. E o vírus da hepatite, que é um vírus que suporta tudo isso, fica grudado aqui. Né? Os outros vírus da, do, do HIV ele já morrem rápido, mas o vírus da hepatite fica mais tempo grudado aqui. Então a gente tem que lembrar que alguém pode usar esse local depois. Então eu preciso limpar esta mesa adequadamente se for numa escola. Se for dentro do meu serviço, a mesma coisa. Só que ali isso você já faz diariamente. Agora você só não pode esquecer de fazer isso se for fora do seu ambiente de trabalho. Lembrar que as pessoas podem também brincar de entregar laudo umas para as outras, que isso é, é interessante a pessoa preencher o laudo ela entender como ela vai preencher um laudo, ela entregar o laudo para o amigo para ver como é que é fazer isso né como é que é você entregar para alguém que você conhece o resultado positivo ou muito pior um resultado negativo né que às vezes a gente acha que só o positivo é ruim de entregar e às vezes o negativo também é ruim de entregar dependendo da situação. É, tem que usar toda essa parte de formulários, toda a parte prática, e aí sim a pessoa vai aprender alguma coisa sobre vinculação na sequência. Lembra que eu falei para vocês que era aquele processo: né? desde a chegada da pessoa no meu serviço até a hora que ela saiu do meu serviço está vinculada e medicada. É, mas acho que você está tocando no assunto que é você ir progressivamente complexificando a prática, né? Porque quando você fala assim, vamos começar com o tubo, você está dando uma chance da pessoa treinar algumas habilidades, manuais. inclusive manuais, uhum. e, e aí já vai tirando essa questão, já vai vendo a, a linha controle aparecer. Então você está indo numa progressão. Depois que você fez em tubo, você passa para a pessoa, você começa a ter uma testagem já numa relação com o indivíduo, onde você pode inclusive treinar quais são as orientações iniciais e perguntas que devem ser feitas para conduzir essa testagem, juntando com o que a Silene estava dizendo, pode ser que aqui eu já faça as perguntas estratégicas para saber se para aquela pessoa é importante fazer um, um teste de hepatite ou não. Se ela já está vacinada, eu já posso, inclusive, fazer as anotações adequadas nesse momento. Então, algumas perguntas e algumas informações precisam ser dadas já aqui. Né? Uhum. Por exemplo, né, uma coisa super importante que a gente quase não fala: né? um teste de hepatite B é um teste de antígeno, um teste de hepatite C é de anticorpo. Então, que a gente acha que dá de barato que todos os testes rápidos são de anticorpo. Né? Não, de é se se de é. que não, Então, é. a gente tem que um pouco entender o que, que a gente está testando. Então, é legal, Marcinha, eu só queria chamar a atenção, porque muita gente questiona, muita gente. Mas oito horas de prática, gente, oito horas de prática não é nada. Não é nada. São dois não períodos, não é nada. Né, duas manhãs. Isso dizendo aqui, que a Marcinha está dizendo, no processo completo. Se eu pensar que envolve também... A questão do aconselhamento das orientações e a revelação diagnóstica, gente, não se iludam. A capacitação de executores de teste rápido não é suficiente para você que está aí, que vai ensinar. Lembre que ela não é suficiente para alguém que está começando do zero e vai entregar resultado. Sim, para quem nunca viu não, nada, é complexo. É, é, então, já viu se você coisa... é um profissional de saúde um enfermeiro, já está trabalhando, já é, entrega é, resultados é, convencionais, é. já está no processo de atendimento de pessoas no, na rotina, ok, você vai adequar. Alguma uma coisa que você já faz a entrega do resultado do teste rápido. Agora, se você é alguém que está em. Inici... Você está ensinando alguém que vai iniciar a entrega de resultados de exames. Este não é o curso suficiente. Então, só para vocês terem a noção, que essas oito horas elas focam mais no procedimento, no laudo, nas orientações específicas do teste rápido e na revelação diagnóstica, tendo por base os testes rápidos, mas Eles ela não muito, forma. Carinha. Muitas vezes acho muito que acha que é só sentar do lado, abrir uma caixinha, e fazer. Bom, então aí e tirar uma fazer dúvida o telenab, né? é. não precisa é. dessas oito. Dá muito tra... e dá trabalho Sim. mesmo. Organizar a prática dá muito trabalho. Uhum. Regionalmente ontem a gente estava vendo isso. Envolve o interlocutor. Envolve o coordenador municipal, envolve o serviço, os monitores. Então, na hora que eu vou para a prática, é, é complexo de organizar, ainda mais agora. Envolve aquele, aquele profissional que vai ser o executor entender, dentro do resto da prática dele, como que ele vai... Agregar todas essa, toda essa importância que tem esse processo. Pois é. né? Então tem essa questão também, né? que muitas vezes, tanto que a gente tem vários executores que fazem o treinamento e não são, não executam depois por conta de uma incompatibilidade, inclusive, da função daquela pessoa. Ontem né? estavam questionando aqui, você vê, né? ó mas e o médico, o dentista, precisa fazer capacitação, o biomédico precisa fazer capacitação. Né? E a gente está dizendo, não, todos os profissionais. Têm tem que entender tudo isso, tem a documentação que usa, né? Uhum. Porque ninguém está dizendo que um médico, um dentista, um psicólogo, um enfermeiro não tem, tem condição de dar um resultado. Não, não, não é isso que é está dizendo. É isso. O que está dizendo é que eu preciso de uma capacitação uhum. para sacar dentro do processo de trabalho, inclusive como é que aquilo vai ser usado, porque até para avaliar. Sim. É o dentista que tem que fazer o teste rápido. É, vale a pena eu pegar aquelas 20 horas que eu tenho do profissional médico incluir na atividade dele a realização do teste? O que, que eu ganho e o que, que eu perco? Não gerenciamento do serviço. Uhum. Né? Então, tudo isso precisa é, ser... por né, Karina? Independente disso, né? É também bastante importante, isso a gente sempre discute, que. Toda a equipe de saúde daquele local, né, onde está sendo feito teste rápido, que seja numa salinha com a enfermeira, precisa estar envolvido naquele, naquele procedimento. né? Não estou falando na execução, mas naquele procedimento. Quer dizer, existe um, é feito o teste rápido naquela unidade. Por quê? Porque senão a gente sabe que acontece aquelas coisas que é a prática das pessoas no dia a dia, que é... Quem mandou fazer teste rápido? Quando vê um, um resultado positivo e aquela pessoa que está fazendo teste rápido pede ajuda para o médico, pede ajuda para o psicólogo, pede ajuda para que para um outro para um outro uh, uh, membro da equipe de saúde. Então também é bastante importante, né, que aquele lugar esteja, mesmo que ele não faça o procedimento, mas que se entenda, né? Que aquele profissional esteja envolvido na questão do teste rápido, entenda o que, que significa, em que parte do, do fluxograma a gente está lidando, para que possa realmente ser uma, uma um trabalho de equipe, um trabalho né? De equipe, né? É, Porque aí, senão o que acaba acontecendo é muitas vezes que ninguém fica envolvido, aí aquela pessoa se tranca naquela sala, esperando que vai dar negativo e dá positivo, né? E ela precisa de apoio muitas vezes para acolher aquele indivíduo, encaminhar, às vezes avaliar, né, do ponto de vista, inclusive o médico pode avaliar aquela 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 pessoa, ver como que vai ser a questão do encaminhamento e da vinculação dele, né? Uhum. Exato. E todo mundo confie nessa prática que a Márcia está ensinando, porque eu isso. saio com o um laudo dali, levo o laudo para o médico, para a enfermeira, e alguém fala, não, eu não aceito de teste isso rápido. Isso é só um teste rápido. Eu só aceito tá? do é. outro exame XY. É. Então, isso muitas vezes é reflexo é, de uma não integração e não exatamente. capacitação conjunta, valorizando o que essa tecnologia tem para dar, ou, de, ou sinalizando, pior... Uma, uma desconfiança em relação à qualidade do trabalho da própria equipe. Isso. Então, isso já aconteceu: então a gente mostra uma fragmentação da equipe, né, dizendo, ah, eu não vou usar, o, o, não aceito o laudo do teste X ou Y de teste rápido. Porque não é bom. Eu não chamo a atenção, Karina, né? Desculpa que eu, eu na verdade, falei de uma outra questão, né? Que não tem a ver só com treinamento, né? Do, do executor, mas assim, que não seja algo tão soli, solitário, né? Que não seja algo que, apesar de ser um procedimento que diz respeito à execução do teste, né? A orientação daquele indivíduo entre o, o, o usuário e o profissional que está fazendo, mas não é. Né? Nós estamos falando só da execução. Então, envolver os outros profissionais, mesmo que seja num treinamento que não seja específico para execução, que é o que você estava falando, é porque ele não vai executar, mas que ele faça parte do treinamento para que ele possa entender que, como que sendo. Tá, inclusive, acreditar naquilo, saber... Né, dá, isso dá uma, uma, um, um, uma, uma legitimidade a... O uso do teste rápido no fluxograma de diagnóstico, seja do HIV, da sífilis, da hepatite B ou da hepatite C. É. Hoje, é. Com, com a vinda do Covid, eu acho é. que as capacitações Sim. mudaram bastante. Então, até daria, eu acho que até seria mais interessante as pessoas fazerem capacitação, e não em salas de aula, mas em fazer a parte prática junto, dentro de um serviço. Onde você pode vivenciar tudo isso que o outro está vivendo, né? desde que tudo seja permitido pela pessoa né? que está tá, tá fazendo o teste. Eu acho que até é até mais legal, porque você, eu tô vivendo aquilo que você vive diariamente, que é isso que eu vou fazer lá na minha unidade, é isso que eu vou fazer lá no meu Como trabalho. Você né? Marcinha? Eu vou só fazer aqui o contraponto, porque eu tenho que escolher um serviço funcionando bonitinho Sim. com a documentação, de preferência participe do AEQ valorizando o processo com qualidade, porque se eu simplesmente chegar no serviço, que tá capenga, fazendo sem documentação, eu Não. vou aprender mais eu coisa aprendendo. errada, é errada. e vocês que estão aqui ouvindo, aproveita para olhar criticamente o seu processo e ver onde pode melhorar, porque a gente sempre pode melhorar, Sim. o que a Márcia fala. Quando a gente erra é porque a gente está fazendo, e é normal, ter uma, uma falha ou outra acontece, mas a gente pode sempre aprimorar. Agora, estágio em serviço tem que ser isso, escolhido com critério, com critério para que a gente tenha um modelo, uma forma de atuar. Não vai ser igual ao meu serviço, porque às vezes eu estou numa... Eu posso estar tá fazendo estágio na, no CTA e eu sou da atenção básica. Eu estou fazendo um estágio numa, na, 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 na unidade básica, mas eu trabalho no CAPS, ou no consultório na rua, então, claro que eu vou ter que adaptar, uhum. né? Mas é, é assim que a gente começa a aprender, né? É para viver do lado de fora. É, Cris, tem alguma questão? Você que está aí ouvindo, tem alguma dúvida? Escreve aí no chat para a gente. Na tá, realidade, tem algumas pessoas colocando essa questão da, da, da solidão, né? De fazer o teste, de ter essa questão, é necessário ter até uma colocação aqui que é bom acontecer, né? Isso nas é unidades, porque a, a, é necessário ter essa união né? da, da equipe multi uma coisa muito isolada Então essa, essa prática e assim essa prática com critério, é, que a pessoa tendo cuidado de olhar para quem está fazendo a prática e de onde está sendo realizada essa prática, isso é muito importante. É, e vai bem enquanto está tudo negativo. O primeiro Exatamente. resultado positivo Exatamente. é um... É e um... É assim, tem um positivo em todo mundo, isso. Né? A criatura lá. É, essa, isso que você está é. falando, todo mundo conta, né, Cris? É, é. é, é mas é... é... E vamos lembrar dois aspectos, né? Essa questão do revezamento, talvez, se é possível vocês terem uma escala onde vocês variam de atividade na, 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 na unidade é importante né? se eu puder é, equilibrar isso, não só ficar trancado numa sala fazendo o um procedimento de testagem, é legal dar uma, uma. E lembrar, né, que nós estamos falando de um teste que o resultado vai ser dado no mesmo dia, né, gente? Porque às vezes também eu estou trancado na sala e eu viro um laboratório dentro da unidade. E aí eu emito os laudos e a Nossa, pessoa vai receber o laudo outro dia, no agendamento. Então, isso desconfigura completamente. O uso dos testes rápidos, tá? Que eles são feitos para serem entregues no dia da sua realização, né? E vamos andar? Vamos andar? Então vamos lá. É, a gente agora mostraria um pouquinho, a gente gostaria que você, multiplicador, também mostrasse alguma coisa com relação a extramuros para as pessoas, né? E aí nós temos uma, uma, uma apresentação aqui para vocês, que eu gostaria. De colocar aqui. Eu tô já? Enquanto você coloca, posso falar alguma coisa? Pode. Então, pessoal, olha, uma coisa que a gente não vai abordar aqui, você que é novo, um novo multiplicador vai poder ver já na nossa próxima reunião, que eu estou aqui adiantando que a gente vai fazer em agosto, é. Como é, uma das coisas que a gente vai estar trazendo são as novidades. Então, por exemplo, a distribuição de autotestes em extra -muros, né? Marcinha vai falar um pouco sobre isso hoje, mas nós vamos lá na frente atualizar uma aula que a gente já fez e que aqui a gente não vai detalhar. Então, fiquem atentos. A gente não vai voltar esse assunto das extramuros em termos de COVID. Agora que a gente está, a Marcinha vai falar desse novo jeito de trabalhar. Mas ali em agosto, você que agora é o multiplicador, vai ter uma reunião sim é, específica para todos nós multiplicadores. É. Aqui, gente, no Extramuros, é, a gente já falou um pouco ontem, né? De você retreinar a equipe, chamar as pessoas do seu município que não necessariamente estejam dentro de um, de um site, um CTA, pessoas que são do Pronto-Socorro, da maternidade, vão ajudar a gente a fazer as testagens. Na hora de vocês lembrarem também as pessoas que na hora de fazer extramuros é hora da gente usar aqueles kits que estão próximos de validade, né? Que isso é, tem sido um grande problema agora na pandemia, como eu já falei sobre isso ontem. A gente pediu o kit, não usou e agora os kits estão próximos de vencimento. E a gente tem que começar a utilizar esses kits. Então lembra que numa ação extramuros é hora de você fazer como se fosse um RAPA né, no seu município e ver quem são os que estão vencendo, tá? A gente falou dos documentos ontem, os mesmos documentos estão aqui, certo? Não vou me prender aqui nisso, a ficha do Fique Sabendo, a ficha de atendimento que nós temos. O que eu vou me prender aqui no laudo? Esse é um laudo diferente do que a gente viu ontem. O que, que tem de diferente nesse laudo? Quando eu vou para uma ação extra-muros, eu tenho que lembrar que a pessoa pode não apresentar o documento, e aí, ainda alguns lugares ainda perguntam para a gente: ah, se não tiver documento, não entrega, não entrega o laudo, entrega sim, e você coloca ali: ó, o não apresentou documento, é um carimbo que você manda fazer e bate em cima do nome da pessoa para não ter problemas de falsificação, né? Ainda tem muita gente que ainda pergunta lá no e-mail do teste rápido: se não tiver documento, não leva laudo, leva sim, só que dessa forma. <laughs> Armazenamento de testes a gente já conversou ontem, não vou voltar aqui. E aí sim, aqui, essa aula a gente fez meio que junto, eu e a Cris, falando sobre a parte de extramuros em tempos de Covid. E vocês estão vendo ali que a principal atenção que a gente tem que ter agora, quando a gente vai fazer uma visita técnica, é verificar a ventilação. Vem né, com a ventilação e ver onde você vai fazer todas as etapas da atividade extramuros. É, a gente tem que levar profissionais para fazer o distanciamento social aí, né, na coisa toda. Eu vou passar para as fotos para a gente não ficar preso. Aqui tem um checklist de, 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 de materiais necessários para o que você tem que levar para uma ação extramuros. Aqui são as fases do extra-muros, né? cada fase é uma e cada seta ali tem uma pessoa que caminha com a folha, do da ficha de atendimento. Karina gosta muito de falar sobre este momento, abordagem consentida. Fala aí, Karina. Não, eu acho que só vamos destacar aqui, junto com o que a Silene falou em relação a... A vinculação, né? Atualmente a abordagem consentida ela é imprescindível para poder fazer o contato posterior e resgatar essa pessoa que se perdeu no processo. Seja porque ela precisa chegar no tratamento, seja porque ela precisa fazer nova coleta, seja que ela precisa fazer a segunda dose de vacina, seja para lá o que for, o que eu combinar, o que eu estiver combinando de contato, eu preciso do consentimento dela. Saber qual é a melhor forma de contato com essa pessoa né? e por que via. Vai ser um WhatsApp, que é o mais comum, né, gente? Todo mundo está usando um WhatsApp, um filmar um, um método desse, algum, algum é, aplicativo de comunicação à distância pode ser por e-mail, né? é, é, o, é o que as pessoas normalmente é, permitem. Pode ser uma visita no município? Pode. Pode ser é, um e-mail, é, um telefonema não fixo, que é raro hoje em dia, pode, né? ninguém mais atende. Enfim, tem que combinar, combinar para depois conseguir esse contato necessário. Né? Então, isso é parte importante de um extra porque você pode ver a pessoa ali e depois não conseguir mais localizá-la. Por que, que tem aquela assinatura? Vocês viram? Para garantir que você fez essa pergunta e que a pessoa autorizou, não é? A gente não vai fazer contato com as pessoas de qualquer forma sem autorização delas. Então, é importante que a pessoa assine ali a forma que ela autorizou o contato com a gente. Diferentemente de alguém perguntar aí no chat para a Cris, se ainda precisa de autorização para fazer teste de HIV. Né? Porque as pessoas acham que se assinar aqui, perfeita, ela fez o teste porque ela quis fazer. Né? É, isso aqui não tem nada, não tem nada a ver. A tá? consentida, não do teste, mas do contato telefônico, contato posterior para qualquer é, necessidade. Né? Porque ainda existe isso: né? gente pedindo, perguntando se tem que pegar sem autorização. Então, aqui, gente, a gente vai começar a ver as fotos das, das atividades que a gente tem feito lá no CRT, tá? lá do, do programa estadual. Não quer dizer que vocês vão ter que usar estas fotos. Vocês vão usar as fotos de vocês, né, para divulgar o serviço de vocês. Isso aqui a gente usa para mostrar o nosso. Então aqui vocês estão vendo. A Karina falou do autoteste. A gente já está saindo para distribuir autoteste, né? Tem que manter o distanciamento, todo mundo de máscara. Aqui foi o folder novo que a Karina com a, junto com a Cida fizeram, né? Um folderzinho novo. Onde aqui a gente detalha a o banner. processo. O folheto, é o, é o banner, banner, né? Não é folheto, é banner. É um, um banner novo onde a gente coloca aqui todo o passo a passo do autoteste. E aí a Cida, que tem feito mais extramuros, colocou para a gente que as pessoas tiram foto deste banner. Nós podemos, nós podemos... disponibilizar essa arte, você pode imprimir isso numa gráfica, não é caro. Você pode fazer um banner para levar no céu extra -muros, a gente vai colocar num link e vocês vão acessar, tá? Isso. Ou... isso. E a Cida disse que as pessoas tiram foto para levar para casa. Isso. Isso nada mais é do que a bula, gente. Só que a gente colocou isso de forma maior, mais visível, mais det... né, na, na sequência mais próxima da pessoa para ela poder fazer o seu autoteste. Que esse autoteste de HIV agora ele é diferente, né? Quem quem já está usando já está vendo que ele é um pouco mais diferente, mais chato. Aqui, ó, lembrando que na nossa sala de espera a gente tem que manter o distanciamento social das pessoas e a gente tem que ficar tem que ter uma pessoa para ficar limpando as cadeiras, né? A, olha lá, o distanciamento outra vez, todo mundo paramentado, né? Aqui a gente teria uma mesinha de acolhimento, Porque vocês estão vendo uma foto geral, né? Uma foto geral. Aqui na frente é uma mesa de acolhimento. Do lado direito atrás já é o pessoal fazendo o teste. Lá no fundo é uma, uma salinha, é a parte da leitura e do laudo. né Aqui na, aqui na, na sua esquerda é um, alguém fazendo o teste. Então, antes a gente ficava mais próximo, né? todo mundo mais junto. Agora a gente fica mais distante para fazer a testagem. Aqui uma mesa de testagem, onde a gente vê que as, as coisas estão organizadas. Né, olha lá. pode ver ali que a, a não sei se dá para vocês verem, mas se vocês puderem aumentar, vocês veem que a, o, os cassetes estão numa superfície plana em cima de uma folha de papel para não sujar a mesa, certo? E ali tem também tá identificado para a pessoa. Aqui é uma visão também de quanto espaço a gente ocupa agora. A gente ocupa mais espaço para fazer atividade extramuros que antes a gente ficava tudo juntinho. Aqui outra mesa, outra vez, ó, a pessoa identificando o cassete para mostrar para a pessoa, né? São passo, é só um passo a passo só para vocês verem o que, que a gente tem feito hoje de de, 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 de extramuros com relação ao COVID. Novamente. Isso aqui, uma estação de metrô aqui em São é, Paulo, isso, né? É uma estação Brás, né? Aí é o Braz. É, é. é o Metrô Braz. Ali onde está a seta, ali em cima, é onde tem a leitura e laudo, ó, as pessoas sentadas ali fazendo leitura e laudo, todo mundo devidamente paramentado. Aqui na frente, a pessoa limpando a cadeira para outra pessoa poder sentar e fazer a sua coleta. Aqui o nosso aconselhamento, aqui eu trouxe o aconselhamento para vocês verem que os nossos biombos eles, eles tiveram outra roupagem, né? eles estão com esse papel, é tactel isso? É... TNT, né? TNT, né? TNT e a gente forra, e infelizmente a gente tem que jogar fora depois que termina a atividade, não pode lavar, né? Ali as pessoas sentadas próximas, mas devidamente paramentadas com face shield, como mando o figurino. Aqui a gente está fazendo uma mesinha de prevenção combinada também para poder não distribuir tanto folheto, né? Não pode mais dar tantas coisas para as pessoas. Proibido. São Paulo é pro... no município de São Paulo é proibido, então a gente tem que dar individual... de forma individualizada. Então que a gente fez uma mesinha de prevenção combinada. Aqui tem um outro checklist de todo o material que você tem que levar para a sua, para o seu extramuros e a parte importante disso tudo é que para uma boa execução de testes é imprescindível, de novo, que as pessoas leiam a bula e façam de acordo com a determinação do fabricante. Senão, gente, a gente vai entrar de novo naquele problema de ontem, que era os, os falsos positivos e falsos negativos outros, que a gente tinha que ficar abrindo não conformidade, né? É... Aqui. Posso dar uma, uma, uma só uma, uma? Quer que eu volto ali? Quero qual? Ali quando você volta ali no mais um? Não não. É que você tava falando da, da, de organizar, né? A testagem no momento, eu só ia chamar a atenção, gente, do mesmo jeito que a gente vê na parte prática a abordagem do usuário, a Marcinha está falando de toda a organização operacional da Extramuros, né? Como é que eu pego, é, organizo meu material e vou a campo? Só vou chamar a atenção que também a gente tem que já ir a campo pensando quem é que vai trabalhar a vinculação depois. Sim, tá? Sim. Então, eu só vou chamar a atenção, olha, o extra-muros não termina a hora que eu joguei meu, meu material, meu lixo fora, né? eu fiquei com as fichas, eu vou, digi... eu, vou... eu vou cuidar dessas fichas, eu vou cuidar dos meus casos reagentes, eu vou saber quem é que vai cuidar desses casos reagentes, olhando a abordagem consentida, quem é que vai ligar, quem é que vai fazer contato, então, o, o trabalho não termina ali não. no campo, né? ele continua depois, não, e uma coisa importante é vocês, multiplicadores, passarem para as pessoas que quando a gente faz extramuros não quer dizer que a gente não faça o teste 2 de HIV neste local, porque tem lugares que ainda não fazem isso, vão para a rua, faz o extramuros e o teste 2 de HIV não faz lá, manda para o serviço para fazer lá no serviço. E isso a gente não recomenda. A gente recomenda que vocês façam tudo lá. Eleja uma, uma salinha melhor ali onde você tem ali os biomas, eleja um espaço melhor, onde você possa fazer o segundo teste e tá entregando esse resultado. Essa pessoa, normalmente, quem vai entregar esse resultado já é alguém que vai fazer a vinculação, né? no nosso caso, quando a gente vai para a rua, já é alguém que já vai fazer a vinculação, já vai continuar com essa pessoa no, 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 no depois, né? para a gente não ter nenhum tipo de problema, certo? É, lembrando que não é necessário, né? Isso a gente pode optar com a forma que foi possível fazer. Quando é possível que a mesma pessoa que entregou o resultado faça contato posterior, é bacana, porque a pessoa que foi testada você já conhece, sabe quem é, facilita um pouco esse contato. É, no nosso Agora, no caso, costuma ser. Às vezes sim, às vezes não. Tem é. vezes que você vai para um extramuros e você traz aquele material para o serviço. E aí aquela pessoa que prestou aquele que naquele dia estava com a gente, por exemplo, é de outro serviço, né? Vamos pensar: ah, ele é um excelente aconselhador, entrega resultados, mas ele não trabalha comigo no dia a dia. Então essa pessoa que veio para uma atividade de astramuros ou trabalhou com a gente na campanha, depois voltou para o seu serviço. Então o vinculador é alguém que trabalha aqui com a equipe central e que tem esse compromisso de fazer esse segmento, né? Sim, Só é, e você... que pode se referir à abordagem consentida, né? Isso. Então, aí daí é a importância de você. Ou a pessoa já vai avisar, eu que, olha, que olha. vou te ligar, é. vai ser uma outra pessoa, é. né? Uhum. E aí, junta tudo, de a pessoa outra. se sente, inclusive, segura de estar conversando com aquela pessoa ali que, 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 que sabe da onde ela vem e, e, e a que se refere, né? A um processo que começou lá quando ele sentou para picar o dedo e. e, e é. E assim por diante, né? É. Então, gente, é, e, e essa parte do extramuros também faz parte dessas oito horas de capacitação mais presencial que vocês possam ter, certo? É, eu paro por aqui porque são 10h54. Tá. E temos alguma pergunta? Bom, eu vou agora fazer uma pequena apresentação, só que está lá, a gente vai ter que trocar todo mundo de lugar, está lá na semente. Eu, eu queria colocar uma, uma questão no uhum. começo, e aí, de repente, acho que é interessante a gente abordar, Karina. Troca e... comigo, Silvia. As pessoas estão muito e com relação à idade mínima para a realização de teste rápido ou entrega do resultado sem acompanhamento a idades. então está passando teve no começo eu quis esperar o momento oportuno para a gente abordar e aí agora também apareceu mais umas duas vezes eu queria que a gente frisasse de todos os dois anos que está sozinha posso testar se posso entregar o laudo então assim teve algumas colocações aqui que já foram pertinentes que a gente tem que Pode testar, mas a gente tem que avaliar porque aquele adolescente está sozinho, tem atrás né, da, da, daquela necessidade. Mas eu acho que seria interessante a gente reforçar, Você quer essa falar? Não, então, eu acho que é, A dúvida é: a gente um é, né, pode fazer o teste para um adolescente que procura o serviço menor de 18 anos, de 12 a anos? A gente pode fazer o teste. Ah, mas eu acho que seria muito importante a gente tentar entender por que, que aquele adolescente quer fazer aquele teste. É, é isso que eu, você está eu... falando, né, Cris? Quer dizer, primeira coisa, são duas situações diferentes. Eu tenho atendimento na rotina, vamos supor. Eu atendo adolescentes na, na minha unidade. Primeira coisa, eu poderia oferecer para, se assim, eu sei que a pessoa tem uma vida sexualmente ativa, não está usando não, tá, não usa preservativo, é, são vários, porque pessoas acima de 12 anos, gente, não são todas iguais, né? Primeira coisa. Adolescente não é uma coisa homogênea, todo mundo é igual, é, ou, ou, ou é aquela pessoa que é mais criançona, inicia a vida sexual mais tardiamente, tem gente que inicia a vida sexual mais cedo, tem contextos, inclusive, mais de maior vulnerabilidade social, né? Então, a gente precisa ter isso tudo em mente. Agora, então, tem as duas coisas, eu posso tanto ofertar, e se, no caso que a Cristina está dizendo, uma pessoa chegou e pediu para fazer esse exame, ou se aproximou da minha atividade extramuros, como acontece com a gente? Acontece, é... acontece bastante com a gente. Chega, vai chegando junto, timidamente, vai chegando na fila da testagem. Né? É, a gente precisa acolher especialmente essa pessoa, porque se ela está ali. Curiosa, querendo, pedindo uma testagem, tem algum contexto. Agora chama do lado, conversa, entende a situação. Não é para descartar por conta de ter menos de 18 anos. Pelo contrário, né? Pelo contrário. Então, sim, é conversar, entender o contexto no qual está pedindo essa ajuda, dar uma atenção especial e fazer o teste. Né? E isso eu estou lembrando para a testagem, mas, gente, isso acontece com as meninas também que vão fazer exame ginecológico nas unidades, que já a FEBRASGO já autorizou isso no século XIX, no século XX, né? no século XX as meninas já faziam exame é, periódico nas unidades sem presença de pais ou responsáveis, então isso já está autorizado há mais tempo, mas é uma questão recorrente que preocupa todos vocês. Por quê? Porque muitas vezes a gente, também já viveu isso, é abordado pelos responsáveis, ameaçados por pais, por mães, que vêm e questionam a gente como que a gente pode estar atendendo o filho deles, é, delas, assim, sem a presença é, específica do responsável ali. Né? E a gente não deve se amedrontar com isso, mas deve esclarecer né? E, pelo contrário, chama, atende junto na sala, primeiro separado, atende um, atende outro, se quiser com os dois, mas jamais é, entrar nessa armadilha né, é, da autoridade paterna e materna, né, na proibição de uma, de uma adolescente ter acesso à nossa unidade. Lembrando que parece confuso o que eu estou dizendo, mas não é. É óbvio que a gente valoriza o apoio dos responsáveis. E a gente tem que só investigar se essa pessoa está vindo sozinha e se essas pessoas adultas que convivem com ela são de fato cuidadores que trazem segurança, né? A gente deve estimular sempre que a pessoa traga alguém da confiança dela, que ela esteja acompanhada, sempre nós vamos valorizar isso. Óbvio, né? Mas a gente tem que tomar cuidado de não pressupor que os adultos que cercam esse adolescente são todos cuidadores e todas as pessoas que apoiam é, essa criança ou esse adolescente do ponto de vista da, dos, da, dos seus interesses dos, da sua saúde né? E abaixo de 12 anos isso não tem jeito a pessoa é, ela entra na categoria criança, e ela vai necessitar de ter um acompanhamento por pais e responsáveis. E responsável pode ser, inclusive, a tutela do próprio Estado, né? Que você vai ter uma criança ah, uma situação de rua, você vai ter sempre alguém que é responsável por essa criança. É isso? Bom, espero que tenha ficado claro. Eu acho que talvez valha a pena, e eu vou, a gente vai considerar isso com carinho. É, reenviar para todos vocês todas essas normas as, do Ministério, as portarias, os pareceres éticos, né, que reforçam isso que eu estou dizendo, que não é um achismo nosso, que está lá documentado, que está normatizado. Então, é, provavelmente a gente vai colocar isso de novo, é, mais próximo de vocês. tá? Eu acho que é só lembrar, as dúvidas Igual a gente está trazendo aqui, também nós estamos salvando, e a gente, igual você mesmo falou, a gente vai, baseado nessas dúvidas, vai estar tá reenviando todas as nossas orientações, enfim, todo material que a gente já reúne por conta do, da nossa atividade. A gente está criando uma pasta no Isso. Google Drive, a gente vai enviar um link dessa pasta para vocês, para vocês multiplicadores terem acesso a já num bloco, a esse Legal. material todo que a gente está dizendo aqui, que é para facilitar um pouco a vida de vocês. Eu só queria fazer uma lembrança que a Cidinha me pediu ontem, me pediu hoje de manhã, é, quando a gente falou para vocês para vocês fazerem os Telelabs, a gente falou façam o Telelab, façam o Telelab de HIV, cifras, hepatites virais, o de fluidoral, né? tem o IST e tem o AEQ. E aí as pessoas estavam achando que o AEQ não tinha um Telelab, que o AEQ tinha que se inscrever e trazer o certificado do, do AEQ. Bicho, mas aí complicou, né? É, não é aí complicou. isso. complicou. É o curso sobre avaliação externa de isso. qualidade em testes rápidos que está lá dentro do TeleLab. Isso. Tá? Então, é um curso rápido, não é extenso, ele explica como funciona a coisa isso. e como você faz para se cadastrar. É. Né? Gente, é, outra coisa é assim, ontem, logo depois que a gente saiu daqui, eu fui para o CRT e lá no e-mail teste rápido, o pessoal pedindo as teleaulas. Gente, é só escrever Telelab no Google que vocês vão cair lá nessa página. Não precisa perder tempo mandando e-mail para a gente. É só escrever Telelab. Aí tem vários cursos, inclusive esses nossos, porque tem outros cursos. São 15 cursos. Né? Tem um monte de curso bom lá. Façam os outros cursos, se for de interesse de vocês, indiquem para outras pessoas. E o AEQ faz parte desse curso do Telelab. O outro AEQ é o AEQ do executor dentro do serviço. Então é isso, você faz. Por que, que a gente pediu? Aí a pergunta é: por que, que o executor não precisa, necess, não, é, não é no pacote mínimo do executor o AEQ, mas é o pacote mínimo do multiplicador? Porque o multiplicador, que vai incentivar a unidade capacitada a se inscrever no AEQ, precisa conhecer o AEQ. Uhum. E não tem melhor forma de conhecer o EQ do que fazer aquele cursinho de 15 horas. É uma coisa rápida, que você vai ver uma apresentação, uma explicação de como ele funciona, como você se inscreve, como ocorrem as rodadas. Então, em vez de a gente ficar aqui conversando sobre ele, tá lá tudo gravado, a hora que, te, que você pode se entra e você pega o seu certificado, né? E, mas esse curso vai fazer, esse estímulo ao EQ vai fazer parte das aulas que vocês vão dar para os executores. É. Outra coisa também que eu queria frisar para vocês, a Sirlene falou do manual de hepatites, assim como tem o manual de, de diagnóstico de HIV, e quem fez o Telelab vai ver que várias questões do manual são trazidas, então a gente lá no Telelab pega um pedaço do manual para trazer para você, para você entender, depois pega outro. O manual não é só aquilo, o manual tem muito mais coisas, coisas mais interessantes. Aposto que ninguém consegue ler tudo do começo ao final, porque muita gente não consegue ler porque acha sacal. Mas tem o um manual, ele também está lá na página do, do DCCI, que foi uma das páginas que a Karina deu ontem para vocês, mostrou ontem, né? falando do acesso lá ao profissional de saúde, testes rápidos, lá tem todos os manuais. E no Telelab eles pegam pedaços do manual para ir explicando para a gente o que é cada coisinha dentro do manual, ok? Pronto. Acho Pronto, eu... os recados que eu tinha. Mais alguma questão, Cris? Você acha que ficou clara essa história? Não, é, a gente aborda, mas sempre tem a... a, a fica sempre aquela pulga atrás da orelha, sempre a, a coisa da dúvida, né? Então, assim, eu acho que a gente instrumentalizando, tem o ECA, e tem todos os a documentação que a gente tem, por mais que a gente instrumentalize e, e coloque essas, essas normativas para para as pessoas sempre vai ter aquela insegurança a questão da solidão né a gente não do pode do medo ficar acho só que tem receio de processo medo, receio né? agora é o contrário né a gente a gente frisa isso sempre a gente deveria temer mais a omissão do acolhimento a gente deveria é que a omissão do acolhimento desse adolescente fica no vazio fica, fica escondida né o quanto que a gente às vezes é, burocratizou criou barreiras de acesso ao serviço colocou para fora essas pessoas essas situações complicadas de lidar porque às vezes elas são são situações, são situações às vezes bem difíceis né porque uma, uma pessoa pensa uma pessoa de que é, 14 anos, 13 anos, que está numa situação, por exemplo, de risco de infecção por uma IST, uma hepatite, uma sífilis, um HIV, ou seja o que for, imagina a situação que ela está te trazendo, muitas vezes de violência ou né, de sujeição. Então, muito complicado. Não é, não são situações gostosas, fáceis, tranquilas. Mas elas são. E que, mesmo tendo todo o todo, todo recurso, todo um instrumento, todas as, as portarias e as orientações, é, talvez venha uma situação que não encaixa ali. Então, vai exigir do profissional que acolhe essa, essa, esse adolescente uma certa dedicação, vamos dizer assim. E olha, eu vou falar: uma vez em Extra Muros tinha um adolescente que queria testar. Ô, tia, por que, que é isso aí? Né? e aí, até o pessoal, a nossa a equipe, ficou em pânico, que era uma adolescente, estava sozinho. Aí eu chamei de casa e falei, mas, você sabe o que, que a gente está fazendo? Então, muitas vezes, parte também do um profissional de saúde, aquela, aquela barreira, não pode. Mas você sabe o que, que é que a gente está fazendo? Ah, tá furando o dedo aí, tia. Eu falei, então a gente está fazendo teste rápido. Foi, eu lembro até a banda do metrô aqui no Jabapara, HIV e simples. Você sabe o que é isso? Não. Você já tem relação sexual? Não, eu falei, então, é para quem tem. Então, é, é, a gente muitas vezes a gente cria um monstro, e na é lógico que então, sempre, são várias situações. Mas é a questão de como a gente faz essa abordagem. né? Sempre vai ter a insegurança do profissional, porque é uma situação se é uma, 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 uma adolescente que está sendo vítima de sugestão, sendo vítima de violência sexual, ou seja, é uma situação que não é fácil de lidar, mas. É mais fácil, é, é menos, vamos dizer, a gente responde mais pela omissão do que pela, pelo enfrentamento e pela, pelo convite a atender e acolher esse adolescente. É, e lembrando que aí, voltando, ontem a gente falou muito pouco sobre isso, mas quando você começar o seu curso, lembra que um dos primeiros temas são aqueles cinco Cs, que são condições básicas necessárias para um, um teste com qualidade, né? Você vai ver essa aulinha, uma aula bem... Focada, e uma das questões tem a ver com consentimento e confidencialidade, né? Quer dizer, é, não é porque é um adolescente que não tem direito à sua privacidade, à confidencialidade das suas informações. Então, não é porque tem 13, 14 anos que qualquer pessoa adulta que tiver por perto vai receber as informações dessa pessoa. Então, ela tem o mesmo direito à privacidade, a gente tem que ter um cuidado de como vai envolver um, um terceiro elemento nessa conversa, tá? Muita muito juízo, né? Muito juízo. Então, só lembrando disso, porque é, às vezes é pior, né? se ajuda ou pior a contar para o terceiro que está ali, né? Então a gente precisa ir com muita cautela e muita lucidez, não achando que qualquer outro adulto é o aliado da criança, do, do adolescente, tá? É, vamos lá, eu vou falar um pouquinho para vocês, e aí eu vou, aí as, as minhas colegas e amigas aqui vão colaborar comigo. É, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre como é que eu trabalho a questão da revelação diagnóstica no, no, da capacitação nesse pouco tempo que eu tenho, que dicas a gente tem para dar. E a vinculação, quer dizer, você tem que encerrar a sua capacitação indo até o final do procedimento de testagem, que a gente entende que é a vinculação, né? Que é aquele a entrega do resultado, o resultado e as consequências desse resultado, a gente quer que a gente saiba que essa pessoa recebeu o tratamento que necessitava, que essa pessoa terminou o processo de diagnóstico que ela iniciou, né? Ou, ou mesmo, né, idealmente para a gente, a gente sabe que isso às vezes é difícil para vocês, dependendo do lugar onde vocês testam, essa questão que a Silene falou da vacinação. Porque a nossa ideia é as consequências, independente do tipo de resultado. A gente pode pensar, uma pessoa que precisa ser vacinada, ela precisa terminar o processo de vacinação. A pessoa que começou um processo de testagem rápida de sífilis, ela precisa saber se tem sífilis mesmo e depois ainda tratar essa sífilis se for o caso. E finalizar esse, esse, esse tratamento. Então, a vinculação é o acompanhamento, o nosso compromisso com esse processo todo. Tá? Eu vou compartilhar uma tela. Eu estou pegando uma aula emprestada aqui da Cida. O ano passado, quem conversou com os novos multiplicadores foi a CIDA. Olhando o material, eu falei: me lembrei dessa, dessa conversa dela e vou estar aqui usando o material dela com vocês. Então, a Cida Assistente Social é que preparou esse, essas dicas aqui para vocês, que são os, os multiplicadores novos. Eu não vou passar tela por tela, são. que horas são agora? 11 e 10. 11 e 10. Vocês aproveitem agora nesses últimos 20 minutos, escrevam aí se vocês ficaram com alguma dúvida crucial no, no conduzir uma capacitação daqui para frente, tá? Como é que vocês começam? Vai pensando no bloco todo e aproveita esses 20 minutos para jogar a sua pergunta que a Cris agarra ali e a gente responde prioritariamente. A revelação do diagnóstico. A gente está falando aqui de entregas de resultados positivos, negativos, reagentes ou não reagentes, como a Marcinha estava dizendo ontem. Como a Marcinha estava dizendo ontem. É... Você estava dizendo ontem, né, Marcinha? Deu um branco agora. Eu disse tanta coisa ontem, quem sei que é que eu lembro agora. <laughs> vamos lá, vamos lá. Então, quem é que entrega esse resultado? Necessariamente quem fez o teste? Não, alguém da equipe e que nesse processo de trabalho tem que estar combinado, né? É, eu vou entregar os resultados dos testes que a pessoa fez e tem que aí entender é, muitas das condutas que eu vou ter na entrega desses resultados. A gente volta na questão do conhecimento, né? das janelas imunológicas específicas de cada doença, é, das necessidades de vacinação, dos encaminhamentos necessários. Né? Por exemplo, HIV, para a gente, é muito claro no dia a dia. Hoje, não dá para trabalhar o teste e entrega do resultado sem pensar nas outras profilaxias existentes. Então, se eu tenho uma situação de risco é, menos de 72 horas, eu tenho uma PEP pela frente, né? Eu tenho uma pessoa extremamente vulnerável, resultado não reagente, e uma, uma pessoa que está toda, a toda hora exposta a pegar HIV, ela tem o PrEP, a profilaxia pré-exposição como uma alternativa. Então, também esses encaminhamentos na revelação dos resultados são importantes. A gente pensar no que a gente tem para oferecer é, a partir da, da, do resultado não reagente que se apresentou. Hoje em dia é uma pergunta que sempre fazem, né? A revelação diagnóstica, ela teve, um, ela, ela ganhou uma outra característica, que agora recentemente o próprio material da Organização Mundial da Saúde sobre serviços de testagem, muito um material muito recente, ele é muito claro, inclusive preconizando que não haja aconselhamento pré-teste. Olha só que interessante, né? Muitos de vocês acham que tudo deve ser abordado isso em tempos idos, lá no século 20 era assim. A gente fazia tudo antes: avaliação de risco, vulnerabilidades, discutia com a pessoa quais eram os possíveis resultados. Isso no início da da, da epidemia de AIDS no Brasil, ela era importante. É, a gente tinha medo do, do, do teste de outra forma, mas o contexto mudou. Então, hoje, a questão do acesso à testagem é mais importante, a gente trazer para junto da gente, agilizar o momento e, na revelação do, do diagnóstico, na entrega desse resultado, fazer sim essa abordagem. Então, na revelação do diagnóstico, a gente acaba fazendo também a. a Avaliação das vulnerabilidades e as, das necessidades de encaminhamento. A gente tem pouquíssimos minutos, mas eu quis dizer isso, porque muitos de vocês perguntam para a gente por e-mail e por telefone, mas e a, o aconselhamento para teste Mas e o aconselha, Eu não devo abordar isso na minha capacitação? Volto a dizer: capacitação sobre atendimento no processo todo, faça, em, faça numa parte. Monte uma, uma pequena oficina de, de revelação diagnóstica específica se você tem pessoas muito é, inexperientes né, nessa área. Tá? Aqui, aqui, aqui vão algumas dicas que são: não há um profissional é, específico para fazer esse trabalho. Esse é um, é um momento muito importante. É, do processo do diagnóstico e, e tudo que a gente deixa de fazer quando a gente faz a revelação, que é um processo, não é um dia, pode não ser um dia só, ele começa na hora que eu entrego o resultado, vai ter consequências favoráveis ou desfavoráveis mais para frente na adesão ao tratamento. Então, isso é, são é, aspectos que já estão bastante estudados, então vale a pena investir bastante agora para que a gente tenha uma maior adesão no futuro, aos tratamento, ao tratamento que possa ser necessário. E a pergunta que todo mundo faz, né? É, mas como que eu faço essa entrega de, de resultado? Uma amiga, outro dia mesmo me abordou, aí o nosso colega, uma amiga de trabalho, é dizendo assim ah não Karina sabe o que, que é na capacitação não tem como ajudar alguém a aprender isso não vai aprender na raça mesmo vai aprender fazendo vai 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 levar isso para o seu dia a dia e vai acabar fazendo na raça gente eu fiquei pensando sobre isso de fato quando você vai fazer a revelação diagnóstica é diferente de fazer o teste quando você faz o teste, a Marcinha estava dizendo: nem receita de bolo é, mais duro que isso, não tem invenção, não posso pôr mais isso, menos aquilo, eu tenho que fazer tudo conforme a bula e é um processo que eu não tenho dúvida de como tem que ser feito. Não tem como gourmetizar, não dá para inventar, não tem mais tempo, menos tempo, mais tempo de forno, mais açúcar, mais não tem. Agora, quando a gente chega aqui, a coisa se complexifica nesse sentido, porque ela vai usar as nossas habilidades pessoais e em uma relação. Né? Então, quando alguém diz assim, numa capacitação, não tem como eu te ajudar a aprender, você vai aprender na raça, o que ela está dizendo é, é: tem aspectos desse procedimento que cada pessoa que você atender vai te ensinar um pouco sobre isso, né? se você se abrir para aprender. É. O que eu posso fazer para você é te alertar sobre o que você deve vigiar em você. Então, quando a gente diz assim, eu vou entregar o um resultado, eu tenho que vir. Eu, eu, como profissional, tenho que me vigiar, eu vou vigiar minha tendência a fazer julgamento, minha ansiedade, meu medo em te dar esse resultado, minha inabilidade ou habilidade em falar com você, meu conhecimento para te dar informações corretas. É, então o que eu posso te dizer te ensinar nesse momento é te alertar sobre o que você tem que aprender para já não sair errando na sua postura como está aí na sua tela na sua postura nos, seus, nos, nos valores que você tem que éticos que você tem que respeitar e ficar atento durante o seu atendimento né então você tem que cuidar do ambiente coisas que você tem responsabilidade em fazer, então aqui são alguns itens que a Cida elencou para gente de aspectos que você, na sua capacitação de executores, vai chamar atenção. Olha, preste atenção, onde você vai dar o seu resultado? Marcinha jogou uma aqui, né? É sutil. Quando eu vou para o Extra Muros, eu vou entregar o resultado reagente. Eu tenho que cuidar desse lugar. Eu não vou entregar o resultado do reagente do lado ali, todo mundo ouvindo, sem privacidade nenhuma. Eu não posso. De outro lado, também não posso criar um espaço escrito, espaço do reagente, porque eu quero. Então, eu tenho que ter uma desde a parte operacional concreta a clareza do que eu, dos, dos, dos princípios que eu tenho que respeitar. Então, da minha postura e das minhas habilidades, eu preciso ir atrás de treinar as minhas habilidades. Né, e a minha postura, vigiar a minha postura. Né, o fato de eu dizer que não vou ter julgamento não significa que eu acabei com todos os meus preconceitos, mas a, a, significa que eu posso vigiar e, e, e coibir qualquer atitude preconceituosa de minha parte, de julgamento da minha parte. Tá? Isso é importante. E. É, então, ela vai chamando atenção para cuidados do ambiente, cuidados na entrega do resultado, relacionados com a privacidade e com as consequências futuras dessa, desse, desse resultado para aquela pessoa. Então, por exemplo, tem coisas difíceis de aprender como empatia, né? se colocar no lugar do outro. É difícil, realmente, você não vai aprender isso num dia de curso, mas chamar atenção para a necessidade de dar um tempo para a pessoa assimilar um resultado é fundamental. Isso você pode fazer como professor, falar como é que eu faço isso? Aí a pergunta, adianta tipo eu aqui falando para vocês aqui ler para vocês as normas todas? Não, eu posso chamar a atenção, mas você para aprender essa parte da, da, do procedimento, o que que ajuda muito vocês aí que, é, que vão conduzir a capacitação, vocês podem aqui como está sugerindo a a SIDA, antes da pessoa ir para o curso ela pode ver um filme que pode ser discutido ela pode é, ter casos que vocês enviam com que, perguntas norteadoras para vocês responderem e por exemplo antes da aula encaminharem e também discutirem é, numa reunião online. você pode é, discutir artigos científicos, você pode você vai, você vai introduzir reflexões O que está que dito aqui? E de preferência, se você puder, se for presencial, ou se tiver alguma atividade em que você possa discutir um caso, ou, por exemplo, fazer uma dramatização, como a gente já fez muitas vezes presencialmente, em capacitações, aí, como diz a, a Marcinha, em tempos de. Afonso, é, o que a gente está dizendo aqui é que qualquer dinâmica em, que tem, faça os profissionais interagirem ajuda bastante, facilita que a gente perceba onde é que estão as nossas fragilidades e as nossas potencialidades nisso aí. A Marcinha chamou a atenção que isso pode começar na prática da testagem. Então, quando eu estiver encerrando a minha, o meu dia da prática da testagem, por exemplo, que eu estou fazendo meus formulários e tal, eu já ponho, por exemplo, a ficha de atendimento na, em uso. Eu pego a ficha de atendimento, põe em uso, eu pego resultados de exame, põe em envelopes, eu entrego esse laudo que eu, que eu coloquei para a pessoa. Então, mesmo que seja só na brincadeira, você fazer isso do começo ao fim tem, tem muita validade. A gente tem, teve um feedback, né, Marcinha? Muito bom do pessoal. Então, e da parte da revelação, eu acho que eu dei algumas dicas que, é a que estão aqui no material da parte da víncula, a revelação diagnóstica, a parte da vinculação, aí você vai para as consequências desse resultado. Só querendo frisar que a revelação começa na entrega, mas é um processo. Tipo, o que eu quero dizer com isso? Tem gente. quero claro que você vai entregar o resultado, ela fala assim. Eu já imaginava esse resultado. Essa pessoa tem meio caminho andado. Você entregou esse resultado, você vai para as consequências dele. Ela já imaginava, ela já consegue introjetar isso, ela consegue se ver por, procurando uma referência para o tratamento, por exemplo. Ah, eu não tinha ideia que eu estava com hepatite, eu não tinha ideia que eu estou com HIV, eu não tenho nem. Nunca me passou isso pela cabeça, eu fiz de farra esse teste essa pessoa vai dar mais trabalho porque você tem que fazer com ela um processo de elaboração desse resultado que pode demorar mais de um dia não adianta encaminhá-la imediatamente porque ela vai às vezes escapulir escapar e, e, e entrar num processo por exemplo de fingir que não fez o teste e seguir a vida adiante tá então é um processo que aí eu tenho que pensar na abordagem consentida como é que eu falo com essa pessoa depois quem é que faz esse atendimento sabendo que isso vai demorar um pouco mais Estou resumindo muito e carregando nas tintas, tá? Agora eu vou pensar na vinculação, como é que eu ajudo alguém? Que que eu faço? Karina está falando que a gente não larga o pé da pessoa, que a gente usa a abordagem consentida e que a gente segue em frente com ela, tá? Então, aqui tem uma cascata para vocês verem que são todas as perdas que a gente tem desde que a pessoa Está lá estimada com HIV, que, por exemplo, aqui é, poderia ser simples, ou poderia. Está tá infectada, e tu, no caso do HIV, o que vai acontecer com ela depois, até na meta da, do HIV, estar com a carga viral suprimida, tá com a carga viral indetectável. Tá? Vocês viram que dos 100% iniciais eu já perdi mais de 10%, estou com praticamente 15% de perda. Pois é. Então. Esses são os diagnosticados. Aí eu perco mais ainda, porque dos 189 mil, 9 mil pessoas que tinham HIV aqui na, na, na cascata de 2017, não chegaram a serviço nenhum, ficaram com seu HIV na vida, não chegaram a lugar nenhum. Esse é o nosso público. Cinco minutos. Esse é o nosso público. Então, como eu disse, a vinculação seria esse, esse caminhar todo até chegar no final. A gente está na vinculação, num processo, junto com a pessoa, ajudando que ela faça suas escolhas de forma a se ajudar, né? ela está sempre fazendo essas escolhas no processo, e a gente vai trabalhar em contatos subsequentes até que essa pessoa chegue na referência, faça os seus exames. Faça o seu tratamento. Ela vai enfrentar muitos obstáculos. E é isso que a gente tem que ajudar o profissional que vai fazer isso a, a visualizar. Não vou entrar aqui no mérito de todos os meandros dessa atividade, só chamando a atenção que não há um processo completo de testagem sem a gente chegar na vinculação. E do registro disso. Então, tem um trabalho da gente ensinar. O, o nosso executor com relação à pessoa testada, mas também aquilo que ele vai fazer no serviço para monitorar isso. Como é que ele faz? Onde que ele procura informação? Como é que ele registra? Como é que vocês vão combinar isso na unidade? É um caderno preto? É uma planilha? Como é que eu faço o resgate dos casos que eu encerrei e dos casos que ainda estão pendentes? Isso tem que estar organizado de alguma forma no serviço, tá? Tem sistemas disponíveis, por exemplo, quem trabalha em tem municípios que têm sistemas que permitem aqui em São Paulo, por exemplo, eu entro no SIGA e eu vejo onde é que está o paciente, se ele chegou na unidade, se ele não chegou. Então, eu também tem os sistemas de informação que podem me ajudar. Então, é, fechando, a gente vai abordar a revelação diagnóstica junto com a vinculação. A gente também tem um material de referência. Que são o manual de prevenção combinada e o manual do CTA. E aqui você tem um que é para atenção básica, que a Cida gosta muito, eu gosto muito também, que é um material resumido dos cinco, cinco aspectos básicos para testar. Pra, como é que era ah, o título? Não lembro exato. Para prevenção combinada, isso, para prevenção combinada. E é isso, gente. Eu acho que eu não vou me alongar, vou tirar o nosso tempo está se esgotando e a gente gosta de terminar sempre em, em, no horário. Não, Uma pergunta é, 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 girou muito em torno da questão do adolescente, a questão da, da do, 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 como proceder com relação a, a campanhas de, de pacotes de teste que a gente conseguiu ir, ir tirando né, na, no decorrer da nossa conversa. Agora está mais relacionada à questão de quando eu termino os Telelabs, qual é o próximo passo, mas eu acho que isso a gente consegue mandar. Não sei se vocês querem falar agora, se deixa para responder. Eu acho que os Telelabs, gente, a gente disse ontem: é, a gente deu um prazo até o dia 25, porque isso. eu idealmente era até hoje, mas a gente deu mais alguns dias. Mas, Karina, o é muito demorado, não é? É, se você já tem conhecimento, você consegue avançar, você não precisa necessariamente ler todo o manual nesse momento, você sabe que o material está lá para consulta. tá No Telelab, você tem que fazer uma prova, e se você passa nessa prova, você tem o um certificado. Tá? Então, a gente está exigindo, sim, os Telelabs até o dia 25, porque senão, para a Neide, que vocês têm o, o, o e-mail. É isso que eles estão perguntando, porque aí com este certificado aí vocês vão ter que fazer a prática e a prática é organizada aí na região de vocês. Nós enviaremos um e-mail com a lista de pessoas certificadas para o GVS e a partir dessa relação e o contato de vocês localmente vocês organizarão a prática na, na região, tá? É, o ano passado foi assim. Né? e a maioria, muitas pessoas já, já fizeram isso, e esse ano a gente repete esse processo, porque não há outra forma. A prática é local. É, e a, gente, isso é quem faz. assim, Sim. Eu acho que é nesse sentido da parte da organização, né? É, a gente teve uma, um, um retorno de vocês, eu acho que é importante dizer isso para vocês, muito legal, né? bem bacana. É, o número de inscritos superou o que a gente imaginava que fosse ocorrer agora no mês de julho, que é o mês de férias. Então, é, eu, de minha parte, é, gostaria de agradecer a vocês essa essa confiança e esse investimento mesmo. Né? Ontem estavam falando assim, ah, a gente vai receber para dar aula, a gente chegou até aqui, puxa, é, de forma... É, de forma assim, muito, muito importante nessa conquista da implantação do teste, graças a vocês que estão aí na ponta, saibam que sempre que a gente conseguir recurso, a gente vai oferecer esse recurso para o apoio, apoiar a capacitação de vocês, mas ela isso é isso é pontual mesmo. E a gente conta com o trabalho de vocês aí na ponta para dar resposta a essa. Essa rotatividade enorme que, infelizmente, a gente tem em algumas alguns municípios e regiões do estado. É, a implantação do teste, a oferta, o acesso, depende de cada um de nós e nós somos muito gratas ao empenho e compromisso de todos aí na ponta. Então, acho que a gente agradece né, a todos que ficaram com a gente ontem e hoje. Lembrem-se que vocês são as nossas referências, vocês são os nossos braços aí nos, nos municípios. Né? Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Não pensa que a dúvida é besta, né? nenhuma dúvida é besta. A partir do momento que ela é dúvida, ela é dúvida, ela não é besta, ela tem que ser tratada, ela tem que ser. Tem, você tem que, tem que ter a sua resposta. Né? Todo mundo tem que ter o o coração tranquilo para poder continuar em, ensinando e passando conhecimento para as pessoas o que não dá é para a gente não saber a resposta eu não sei a resposta eu vou atrás e depois vou passar mas eu vou passar tá então eu queria agradecer muito a presença de vocês agradecer a presença da Selene, que se deslocou para ficar com a gente também são para questões específicas né a nossa conversa é, é curta hoje mas também a gente é, continua Sempre esteve, continua à disposição para. A Márcia nos encaminha, se chegarem coisas de hepatite, sempre ela nos encaminha, mas também a gente está à disposição. Obrigada. O pessoal está agradecendo a oportunidade de mais uma atividade, todos estão muito. É, contentes com a, a iniciativa, e a gente também agradece, né? Que é sempre bom fazer uma certa proximidade uhum. e a troca de experiência, eu acho que isso é importante. É, e qualquer feedback que vocês queiram dar para a gente em relação ao não uso de material é, de slides, por exemplo, a gente tem optado muito por esse jeito de conversa. Então, dá um, se vocês acham sentem falta de material mais estruturado se, é, dá, o que vocês puderem dar de feedback também desse jeito da gente fazer as coisas é, mais na conversa é bom é bom porque a gente gosta de sempre adequar e aprimorar e melhorar na, no contato no contato entre nós tá beleza então beleza um, muito um, obrigada um. e qualquer coisa estamos aí Tchau, tchau, tchau.